certa neles. Por enquanto ainda não chegou ninguém, né? Por causa do atraso do senhor Sérgio. Mas vamos lá. Só o Helder aqui que mandou boa noite. Mandou boa noite para nós. Mandou fortalecer o like. E o José Márcio aí. Tá aí, boa né? Boa noite. Bora começar então, né? Vamos lá, não. Não sei, você quer trocar aí, uma ideia sobre processadores? Ai, ai, Sérgio. Sérgio, acho que eu não entendo, cara. Mas vamos lá. Você vai quebrar a cara, você vai ver. Então tá. Aí, ó, chegou o Lohan aí, nosso amigo Lohan. Vamos aí começar então. Bom, sejam bem-vindos, meus caros, para mais uma live aí, né? Dessa vez... É a live aí dos jogos de corrida que a gente tanto gosta aí, né, cara? A gente vai abranger aí os jogos de corrida desde lá do começo da era, né? Que esse gênero já vai fazer já quase 50 anos, né, Sérgio? Tem 48 Sim. anos. Caraca, mano, do primeiro jogo lá de 1974, cara. Tem tempo, hein? Nossa senhora. Tem só idade, era... né, Vinícius? Era do Arcadão ainda, meu irmão. Nem eu cheguei a jogar sei. Eu acho que nem o Sérgio, nem o Fernando, que é mais. É um pouco mais velho que eu, não jogou também, não, tá? É, o negócio é old, tá, mano? Old. A minha primeira experiência foi com Enduro. É, acho que da maioria, talvez, né? Ei, se o Vini tivesse aqui, você tá ligado, né? Vini, curte essas paradas. É, mas vamos lá. Rapaz, deixa eu ver. Só, por enquanto, né, só tá o Lohan aí, mas tá tudo tranquilo. É melhor tá um assistindo do que não tá ninguém, né? O Lohan é parente da Lindsay. Nossa. Lindsay Lohan. Meu Deus. Mas vamos lá. Eu entendi a referência. Mas vamos lá. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos, meus caros. Vamos lá. Aqui do meu lado, aqui, vamos começar logo, né? Aqui do meu lado tá o meu amigo Fernando, que finalmente voltou aí, né, Opa. Fernando? Consertou seu PCzinho, né, cara? Oh, consegui arrumar aqui o coitadinho do notebook aqui, agora dá pra gravar as lives de boa. Rapaz, e eu vou te falar, hein? Vamos ver aí, porque o Vini falou que vai estar 15 dias fora aí, por causa dos problemas dele lá, pessoal, lá, tá muito cheio de trampo, não vai dar. O Vini nunca falta, agora já tem uns amigos aí embaixo aí que é complicado, rapaz, Tô sempre presente, rapaz. Nosso amigo Sérgio, e aí, Sérgio, bora falar desses jogos que a gente tanto gosta aí, cara. Bora lá, então. Gênero de corrida, pra mim, se não o favorito, é um dos favoritos. Ah, o Lohan falou que o primeiro jogo de corrida que ele jogou, Super Mônaco GP, ele tá querendo me agradar, tô ligado. Já chega começou mal, assim, mal. Opa, o Super Mônaco GP 2, o 1 é legalzinho, mas o 2, cara, do Ayrton Senna, caramba, velho. Nossa senhora, mano. Mesma coisa, Nil. Vocês pensam ninguém. Ah, como... lá vem. Botar o Ayrton Senna ali no. Tava tudo só tranquilo. Só mudou a capa só. Né? É. Tava tudo tranquilo. Aí bota o nome Super Mônaco GP 2. Tem que falar. Igual o Master System 2. O Sérgio é aquele cara que, se ele não falar uma groselha, eu acho que ele fica assim. Se ele não falar uma groselha, ele tem estoura, cara. Vamos lá. Mega Drive com 10 jogos na memória. Foi meu primeiro vídeo. Rapaz! Vamos lá. Caramba. Nossa primeira pergunta da pauta aí, né? Vamos começar com o Fernando, que é o convidado, né? Que ele não,
Ele não é no fim, né? Tá aqui direto, vamos dar logo o crédito para o Silvio Fernando. Tem que ser com o Fernando Alonso mesmo aí. Fernando, sabemos que o primeiro jogo de corrida, né? Eu falei 74, na verdade é 73. 73, é. Que é o Space Race, cara, de arcade. O primeiro jogo a mostrar uma visão, né? Traseira do carro, né, cara? Que, e o outro jogo foi o Night Driver, de 76. Mas qual foi o primeiro grande sucesso, né? Foi o Pole Position de 82. Não sei se vocês lembram. Esse a galera jogou muito, tanto no Atari, a galera também jogou nos arcades. O Pole Position. Não sei se o Sérgio já chegou a jogar esse Pole Position. Que ele foi um dos primeiros jogos. Sim, mesmo joguei. Que a galera falava: caraca, esse. Na máquina de arcade. Isso, no fliperama. A galera falava: caramba, cara, isso aqui é um jogo de corrida massa e tal. E já era meio assim, no finalzinho da era 8 bits ali, cara. Já tava naquela transição de 8 para 16 bits no arcade. Não tô falando nos consoles, não, no arcade. E aí, cara, né, que é um baita jogo aí. Mas qual foi o primeiro jogo, o Fernando, que você jogou de carro, cara? Cara, o primeiro que eu joguei mesmo, foi do que o Sérgio comentou, foi o Enduro mesmo, cara. Eu joguei no... Não sei se foi no Atari, ou se foi no... Ou se foi no Dactar. Sei que eu joguei pegou ali. Pegou no controle do Atari pra jogar Enduro, né? Tá maravilha. Então, rapaz, é esse mesmo. Ai, caramba. Aí depois eu cheguei a jogar no fliperama, como que era o nome? Era Racer alguma coisa, cara. O Enduro é de 83, né? É isso mesmo, ô Sérgio? Por aí, 82. Não, 82 é muito, muito longe. Eu jogaria um 84, 83, por aí. Que se eu, se eu não me engano, o T-Run de 85, não é? É de 83 da Activision, tá escrito. 83. Isso é, 83. Não, qual o jogo? O Enduro de 1983. Ah, tá. É, 83, o Enduro é. Mas foi isso que eu falei. Vocês estavam falando de Pole Position. Tipo. Não. O Pole Position do Atari é mais antigo, mas eu tô falando assim, o Pole Position de o Pole Position do Flip é de 82, né? É. Tem 40 anos já, caraca, meu. Não, 82 eu tava nascendo ainda, então não tinha nem como. E eu foi o primeiro que eu joguei foi o Enduro mesmo. Eu tinha. Não sei, mas você tinha Atari ou jogou na casa de alguém? Não, joguei na casa de colega, de primo. Você jogou nos anos 80 mesmo? Joguei, eu tinha uns 6, 7 anos, eu acho. Caraca. Que era, tipo, foi basicamente a primeira vez que eu vi ali, cara. Que eu até então ouvi falar que tinha. Um videogame lá, tal. Eu via no vizinho, ele jogava muito Pac-Man. Eu vi ele jogando Pac-Man. Até então... Nossa, que porte porco do Pac-Man. Nunca dei muita atenção. Aí quando eu vi... Aí falou, não, tem um de corrida que é bacana. Pô, pra época que a gente basicamente não tinha nada pra fazer, vamos assim dizer, criança, pô, aquilo era a diversão. Quem vai fazer mais bandeirada, quem vai ganhar o troféu e tal, e a disputa era legal ali, cara. Foi basicamente o primeiro que eu joguei ali. Depois que eu já fui um pouco mais pro Nintendinho ali, que eu te mostrei outro dia o que eu tenho, que eu tava jogando aquele Fórmula 1 lá, e o Road Fighter do Nintendinho também. Caraca, o Road Fighter, nossa! Tava jogando no Nintendinho. Jogo então, tenso, tinha... meu irmão. É, então, aí eu joguei pra caramba, cara. Você lembra que você acelerava de... o carrinho entrar na sua frente, pode bater? É. Porque tinha duas acelerações, né? Tinha uma aceleração mais rápida e uma mais levinha. Aí você entrava na frente, meu. Nossa, tava raiva, cara. Na moral, a gente se contentava com pouco, né, Fernando? Na moral. Ah, mano. Com certeza, né, cara? Não tinha muita coisa. Você vê os gráficos de hoje, né, vê o que a gente jogava, meu irmão. A gente tinha muita imaginação, cara. Não, mano. A gente jogava um Enduro mesmo, pela diferença do. Era um polígono lá na tela, lá, e tinha a telinha lá, e mudava de cor. E porra. Tinha uns sprites aí mudava a cor, ficava de noite. Pô, nunca jogamos um jogo que ficava de noite. Neve. Aí ficava escuro, aí ficava à tarde, depois voltava de manhã. Meu, era. Neve também, né? Bom demais, cara. Aí tinha neve. Tinha a segunda, acho que você não tinha a segunda pista.
Aí vai pra neve, depois fica mais à noite, depois fica na neblina. Pô, na época, pra quem não jogava nada e não conhecia nada, era fascinante, cara, de jogar. E era divertido pra caramba. Na verdade, até hoje eu gosto pra caramba, acho que gosto de jogar de vez em quando. A grande maioria das pessoas assim da nossa idade, né? Um pouco mais velho, realmente começaram assim nesse jogo de corrida, né? O Enduro e outros jogos de corrida aí do Atari, que eu não conheço tanto assim o Atari, porque é aquilo que eu falei. Eu, como eu sou um pouco mais novo que vocês, eu fui introduzido no videogame em 90. Eu comecei a jogar em 90. Então, eu comecei no Master e no Nintendinho. Então, os jogos que eu jogava já eram um pouco melhor do que os de Atari. Quando eu fui apresentado o Atari, eu já achava aquilo muito... Eu olhava e falava, ah, não, cara, não dá pra mim, não. Naquela época, moleque, eu falava isso. Hoje eu acho pior, cara, eu não consigo. Hoje, assim, você pega... Eu peguei o Atari, uma parte do Atari, jogava pra caramba com meus primos tinham, né? E amigos meus também tinham e tal. E depois eu ganhei o Nintendinho. Então, tipo, no Nintendinho eu jogava o Road Fighter, que eu falei, e jogava o F1 Racer, que é um de Fórmula 1. Que é mega difícil, um jogo infernal. Então, tipo... Do Atari eu lembro muito três jogos, cara, que é o Heavy Raid, o Enduro e o Pitfall, isso. Pitfall, cara. Porque um amigo meu tinha, não sei se você lembra, tinha um cartucho que você trocava os pininhos e só tinha esses três jogos. Isso, da chavinha. Então, meu primo tinha esse, que tinha o Enduro, tinha o River Rider, tinha o Pitfall e tinha o Mega Mania. O Luciano, eu acho que é novo aí no canal, cara. Nunca vi ele comentando. Falou boa noite a todos. Boa noite, Luciano. Seja bem-vindo, cara. Olha, ele falou, o burguês, ele não, tá vendo? Eu nem falei nada, ele tá me chamando de burguês, Burguês safado ainda. Mas terminou, Fernando? Tranquilo, tranquilo. Vai lá, Sérgio. Pode ir, Sérgio. Você quer que eu repita a pergunta Não, ela basicamente é qual foi a primeira experiência, né? Sim, isso. Então, pra mim, cara... Assim, o começo é mais pra deixar, pra introduzir um pouco a galera, né? Uhum. Você comentou do Space Race e do... Qual foi o outro jogo? Night Drive, de 76. Então, esses daí eu não tive contato no arcade, não. Eu até pesquisei rapidinho por eles. Mais velho do que a gente jogou, né, cara? Acho que o cara com 45, 40... Com 50 anos deve ter jogado. 45 deve ter 50. Jogado. Eu pesquisei um pouquinho esse Night Driver, e acho que ele teve uma versão para o Atari 2600 também. E ele não tinha o carro. Ele era... Olha que curiosidade. Ele só Qual tinha nome? O Night Driver. Ele só tinha... Night Driver. Ele só tinha a linha de pista. Tipo, sim, pra esquerda, eu tô pra ligado. Direita, ele, reto. Ele tinha o traçado, né? O carrinho não estava ali. Sim. Os caras colocavam em cima da tela um papelãozinho, um desenho de um carrinho. Caraca, tô falando, é muita imaginação, velho. Não, era... Então, assim, não tinha carro. A jogabilidade do jogo era basicamente... Deixa eu ver se eu acho que eu coloco pra galera ver. Você tinha que manter exatamente dentro da pista. Mas o meu primeiro contato foi o Enduro, do Atari. No Sim. Atari, eu joguei muitos jogos de corrida, mas, assim, corrida pra valer era ele, o Pole Position também, tinha uma versão muito bacana do Pole Position. Sim, e mas tinha era outro... perto do arcade era meio complicado comparar, né? Mas... Claro, claro. Mas, assim, ele tinha a essência do arcade ali. Sim, era muito... Não, aliás, é um dos jogos que mais usa o poder do Atari, né, cara? Porque você olha o Pac-Man, cara, é triste, mano. Lá é triste. Pelo amor de Deus. E aí, o Atari, ele tinha muito joguinho de carro que era uma visão de cima. Estilo Rally X, só que eles eram meio... Fala Rally X. Aí o cara tá sendo inglês demais. Rally X eu joguei muito, hein? É, jogo bom. E aí o que acontece? O Rally X era, já tinha no fliperama, quando eu tinha o Atari. Tinha um Rally X, tinha o Pole Position. E olha o jogo, meu irmão. Olha o jogo. Essa versão ainda tá com boneco aí, mas isso aí é do Atari.
Tô falando do arcade mesmo. O Fernando, é muita imaginação, Fernando. Muita, cara. Essa versão do Atari tá melhor que do arcade, tá? O Luciano falou, eu sou antigo no canal, mas comendo pouco na lata. Tem que comentar mais, cara. Comentar mais. Pode falar aí, cara. E o... Ah, então ele tinha esses joguinhos, mas eram meio que clones do Pac-Man, sabe? Só que com carro. Uhum. A gente tinha que passar por aqueles trajetos e tudo mais. E o Enduro, vocês comentaram aí sobre mudança de tela. Ah, meu amigo, aquilo ali se chama mudança climática. Primeiro jogo da história de corrida com mudança climática. Olha que loucura. Pra você parar pra pensar assim, mas só mudou a paleta de cor, só mudou não sei o quê. Beleza. Só o único mal que não acaba, né? É, jogos do Atari 2600 eles não acabavam. Mas o que contava é a pontuação, né? Eu lembro, assim, a última vez que eu joguei o Enduro, eu fui até a 11ª tela, eu acho. Mas é muito bom, muito bom. E isso é minha experiência. Então seu primeiro jogo foi esse daí, né? O Enduro. Não, o Enduro, depois o Night, esse daí que tá passando aí. Não. A experiência eu tive também no arcade, foi o Pole Position. Ah, tá. Só que engraçado, o Fernando chegou a jogar no fliperama o Pole Position, a máquina? Ou não? Na máquina, não. Na onde eu morava não tinha o Pole Position. Não tinha, né? Rapaz, as duas máquinas que eu vi na minha vida desse jogo, eu não sei porquê, o volante dela girava infinitamente. Pra esquerda e infinito pra direita. Ele não é igual o volante. Eu acho que tá quebrado, hein? Cara, eu não sei. Eu ficava na dúvida. Será que o volante era assim mesmo? Olha o barulho, mano. Nossa, mas esse barulho é muito icônico. Rapaz, esse jogo é perfeito, cara. Esse jogo é perfeito até hoje. Nossa. Jogabilidade, som, gráfico. Olha isso, eu tô falando sério, cara. Olha a montanha lá no fundo. O jogo tem paralax. Olha ali. É o paralax meio capenga. Imagine quando alguém... Imagina com o Sérgio jogando Top Gear, eu acho que ele foi ao delírio. Neilson. Isso daí, para pensar, 1982/83. Foi essência de jogos de corrida até meados dos anos 90. Bom, o Luciano falou que o Enduro era fantástico. Ó, ele falou que o Enduro era fantástico para a época. Pole Position do arcade foi o primeiro jogo de volante que ele jogou. O Luciano falou, cara. Pô, maneiro. É, o Luciano, se ele frequentou a máquina de arcade aí da Namco aí nos anos 80, aí, se você puder tirar essa dúvida aí do volante infinito pra esquerda e pra direita, me fala pra mim. Aí, ó. O Luciano falou que o Atari tinha Grand Prix. Realmente, era um joguinho de Fórmula 1, né? Rapaz, o Atari tinha aquele tal de Dragster, que era uma visão lateral, assim. Eram jogos muito experimentais. Mas o Enduro foi base de jogos de corrida durante anos, cara. Perfeito. Pois é, cara. Tanto era quanto é até hoje, né? Que você vê aí o... Rapaz, se eu pegar ele, eu jogo ele tranquilo. O cara do Massacration lá agora entrou pro Guinness. Vou logo vir falando. Melhor jogador. Eu me sinto aqui, como é que é o Nutella, porque vocês são mais velhos, vocês começaram jogando Atari... Logo falei, não comecei jogando Atari, comecei jogando Master e Nintendinho. Olha isso, então, Nilson, entardecer. Você é um burguês safado. Olha o entardecer. Não, mas eu não tinha os consoles na época, velho. Eu jogava na casa de amigo meu, pô. Aí depois vem a neblina. Você terminou, Sérgio? Terminei. Pode ir. Não, o que eu quero falar é que, cara, o primeiro jogo que eu joguei, vocês não vão acreditar, mano. É esse jogo aqui, ó. Como é que é o nome daquele... Aquele jogo que parecia Top Gear, mano, no... Qual no NES, cara. No Red NES. Race. Isso. Red... É Red mesmo? R-A-D. E vermelho? R-A-D. Ah. Reed, né? É Reed, né? R-A-D. É jogo da Square. Bota 10, Red Race. Rapaz, esse daí é um dos melhores, se não o melhor jogo de corrida do Nintendinho. Joguei muito. Cara, eu joguei esse jogo. Eu soletrei o Nilson, não bota. Você botou agora? Não, já achei. É esse aí, ó, o primeiro jogo. É ele? Eu já achei.
É que eu tô querendo achar um gameplay sem... O primeiro jogo que eu joguei, cara, de corrida foi esse jogo aí, cara. Foi o Red Racer. E, tipo, pra época já era bem antigo já o Fernando e Sérgio. Já era muito antigo, entendeu? Ah, mas aí visualmente eu... era legal, pô. Não, sim. Só que, tipo, pra época que eu joguei, foi o quê? 90, uhum. né? Ah, não, 91. Sim. 91. Já era bem antigo. Sim. Só que, cara, assim, eu joguei ele, mas, tipo, não tem quando você joga o jogo. Mas você, pô, queria jogar outra coisa. Você queria, assim, você jogava porque a gente, quando nessa época, você tá ligado, a gente jogava tudo. Queria nem saber, mano. A gente comia tudo. Podia colocar qualquer... Até jogo ruim a gente jogava. Jogava. Tava nem aí. Mas eu era doido pra jogar. Aí eu lembro que um ano depois, mano, o que me fez gostar de jogo de corrida, cara, foi o... Foi, felizmente, né? Foi esse jogo aqui, cara. Entendeu? Foi o primeiro Top Gear, cara. Do Super Nintendo, quando eu fui na locadora, né? Primeira vez que eu vi rodando, cara... No Super Nintendo, cara, minha cabeça explodiu, mano. Era 1992, quando eu vi a trilha sonora, o jogo, e eu lembro que tinha aquelas máquinas de minuto. Os caras falavam bem assim, os caras me chamavam de moleque. Pô, moleque, você tem que jogar isso aqui, eu vou aprender, vou ensinar você a jogar. Aí tinha aquelas máquinas de minuto, eu jogava Top Gear na alavanca, pô, na alavanquinha e no botãozinho no flip, pô. Trocava. Os caras, não. Os caras falaram assim: se você aprender a jogar, você tem que jogar no manual. Falava, vê esses caras. Lá, caraca, meu irmão. Manual é difícil, rapaz, jogar Top Gear no manual, tá, cara? Complicado. Já é apelão jogar no automático, imagina no manual. Aí, cara, eu passei mesmo a gostar de jogo de corrida pelo Top Gear, né, cara? É um jogo épico. Pra mim, a única falha desse jogo. Que eu sei que ele foi feito para ser jogado de dois player, né? De dois jogadores. Mas era para ter uma tela sozinho de um jogador, né, cara? Às vezes até incomoda quando você vai pro Top Gear 2, que eu acho melhor em vários aspectos o Top Gear 2 do que o 1. Ele é melhor em vários aspectos. Acho que só o Top Gear 2 só perde na trilha sonora pro 1. Mas, cara... Sim. Esse jogo que fala bem assim, cara, a partir de hoje só quero jogar. Era jogo de corrida. Aí me amarrei em jogo de corrida, cara. Assim, ou seja, perto do que vocês jogavam lá, Enduro, cara, pole position, é outra coisa. Entendeu? É outro nível. Porque aí já é uma evolução muito grande, né? Sim, porque aí você já tá no Super Nintendo, tal, Mega Drive. E no Master System. Pulou uma geração inteira aí, ó. É aquilo que eu falei, cara. No Nintendinho e no Master, eu não cheguei a jogar muito jogo de corrida. Eu joguei mais jogo de plataforma, mais jogo de luta, entendeu? Eu comecei a jogar, igual eu falei, o Fernando sabe, eu comecei a jogar fliperama em 90 com Final Fight, pô, primeiro Final Fight, entendeu? Eu não era muito fã de jogo de corrida, eu gostava de jogo de luta e de beat'em up, cara. Eu comecei a gostar de jogo de carro quando eu vi Top Gear, cara, me apaixonei, cara. Ficava no banheiro, tomando banho, cantando igual maluco. Essa trilha sonora, cara, é louca demais, cara. E aí, vamos pra segunda lá? Vamos. Só vou aqui ler o comentário aqui dos caras. Deixa eu ver aqui. O volume do jogo tá um pouco alto. Tá um pouco alto? Não, tá quase sem volume, pô. Aí, agora tá bom. Agora tá sem volume. Ó, eu joguei no meu bairro e achava que o volante estava quebrado, porque as máquinas novas geralmente chegavam nos fliperamas maiores do centro. Exatamente, cara. Aqui, cara, era muito difícil chegar jogo de carro, cara, aqui no bairro. O jogo aqui no bairro era só de luta e beat'em up, velho. Era raro chegar um Cadillac. Tinha Cadillac, algum jogo assim, algum jogo de navinha, igual eu cheguei a jogar 1942, 1943, Aerofighter não,
Como é que é o nome daquele jogo de da navinha, da navinha vermelha e azul, pô? Esqueci o nome, cara. Raiden. É isso, Raiden. Raiden. Joguei muito Raiden 1 e 2 no fliperama. Agora jogo. Sonic que... Wings, chegou a jogar também, Nilson? Joguei. O primeiro joguei. Era bom, mano. Nilson jogou Aero Fighter. Sonic Wings, não. É, Aero Fighter, não. No Flipper era Aero Fighter. Tinha esse giro infinito mesmo. Eu acho que ele tá falando do. Ô, Sérgio, do que você tava falando lá do volante meio estranho, né, cara? Isso lá, tá vendo? Ele falou, tinha um giro infinito. Eu creio isso. Que essas máquinas antigamente, eles não tinham potenciômetro no volante direito. Então ela teria que ficar girando pra dizer que tá girando pra esquerda, girando pra direita, mas infinito, é muito estranho jogar assim. O Luan falou que aqui na cidade dele tinha um cara recordista de enduro. Ô, louco, o cara era doente de jogando enduro. Primeiro jogo de então, corrida que eu joguei. Não tem o um cara do Massacreixa aí, o ah, scooter, tá, ele tô ligado. Então... Ele é o Guinness, ele já, não pô. Sabe se ele jogou Daytona, se ele jogou Super Monaco GP, e agora? Ó, falou que o primeiro jogo de corrida que ele jogou foi o Daytona USA, ó lá, hein? Ele deve estar falando que ele jogou no arcade. Deve ser. Tá, no arcade, né? Ah, sim, no arcade é bem capaz, porque eu joguei A gente jogava também. O que tinha. A gente jogava o que tinha, torcia o nariz para... Peraí. O Lohan, ele sabe que se você não usa, Daytona usa. Ó, tá engraçadão o Sérgio. Não, hoje o Sérgio tá... Ó, ele falou, o Luciano falou que a gente jogava o que tinha, era assim mesmo, torcia o nariz para Super Sprint do Phantom System, mas como no início só tinha o Ghostbuster, acabei curtindo muito. Pô, mas o Super Sprint perto do Ghostbuster é uma obra de arte, mano. Ghostbuster é... Era horrível. Nossa, Super horrível. Sprint do Nintendinho é uma obra de arte também. É, o Alex aí chegou. Boa noite. Boa noite, Alex. Boa noite. Chegou tarde. Falei do Daytona, foi o primeiro. Aí, o primeiro da Arcádia. Falou. É isso mesmo. Ele tá até rindo aí. É o capo da mensagem. Vamos lá. Segunda pergunta. Os donos da Atari receberam um jogo mais icônico do mercado de games até hoje, né? Se trata do Enduro, que a gente já falou aí, né? Em 1983. E uma interminável aventura de corrida que nos trouxe o gênero. Várias variações climáticas, que o Sérgio acabou de falar, falou um tempo atrás. Uhum. Passar por dias, passar por centenas de veículos intermináveis a ser ultrapassados. E o que... Agora, vocês não falaram muito, né? Eu acho que vocês chegaram a falar pouco, né? Mas o que vocês acham do Enduro hoje em dia, Sérgio? Ah, eu até comentei um pouquinho, eu acho ele totalmente jogável hoje em dia, não vejo defeito nenhum nele, o áudio dele é bom, o gráfico dele é bom, a jogabilidade dele é perfeita, jogabilidade do Enduro, com apenas um botão, é aceleração, e quando você quer frear, você bota para baixo, basicamente isso, um jogo perfeito na jogabilidade dele. O esquema de pontuação, já que os jogos de Atari não tinham um fim, né? Ele era um, assim, uma, como é que eu falo, impulsionar o jogador a seus limites ali. E jogo ele, quando às vezes não tem nada para fazer, eu boto no emuladorzinho ele ali e jogo ele tranquilamente. Um jogaço. Obra de arte do Atari 2600. Fernando. Não, é bem isso que o Sérgio falou mesmo, cara. Não tem como falar que não, que nem como o Sérgio mesmo mencionou, como não tinha uma questão de finalizar os jogos, que não era muita vertente dessa época dos jogos, cara... Mas score, né? Que nem eu falei, quando eu jogava quando era moleque, cara, juntavam 7, 8 moleques jogando e ficava disputando quem chegava a fazer a mais bandeirada, quem conseguia ganhar a taça lá, quem ganhava mais de uma taça, e até hoje... Você coloca pra jogar, cara, a jogabilidade dele não tem muita falha, dá pra você jogar tranquilo, ainda tem a questão vocês da... Vocês não acham que é saudosismo seus, não? Não, eu acho que não, cara. Eu acho que é a mesma coisa do Sérgio, às vezes eu coloco aqui no emulador, jogo tranquilo, sabe? Nilson, dá só uma aumentadinha leve no som aí, rapidinho. Não, Deus me livre, é muito zoado, cara. Aumenta só um pouquinho. Não muito. Baixa aí. Tá baixando. Aí. Olha só. Você sente a crescente do motor do carro. Sim, você sente a aceleração. A Top Gear também você tem isso, caralho.
Mas sai primeiro com o Top Gear, cara. Vai comparar com o Top Gear, caralho. Com coisa. Você sente a aceleração. Quando é você muito passa... saudosismo seus, cara. Quando não é você saudosismo, passa... cara. É, mano. Quando você passa pelo carro, você escuta um som de... Tipo assim, passei. Aquele barulhinho de tipo se fosse uma quebra de vento. Se você olhar as bordas da pista, ela faz um efeitinho assim, ó. Tipo assim, de sensação de velocidade na pista. Cara, perfeito, perfeito. Não tem nem que falar de um jogo desse. E se for esse jogo, acho que foi programado por uma pessoa só, se eu não me engano. Activision tá de parabéns. E aí, Fernando, tem alguma coisa a acrescentar? E aí, fala aí. Não. O que o Sérgio falou é isso. Como você falou, você fala que pode ser pela questão da nostalgia. Pode até ser, cara. Porque foi uma coisa que a gente jogou de primeiro ali e a gente tem um apreço pelo jogo. Não, eu não acho isso ruim. Mas isso aí vai de cada um, cara. Não. Sim. Mas é um jogo, cara, que é simples, como o Sérgio explicou. É um comando, um botão que se acelera pra frear, você põe pra trás. Acabou. Qualquer um pegar... Outra coisa, ó, escutou? Sabe, consegue jogar de boa. Som de efeito desse jogo... Rapaz, eu falo Atari... isso porque você acha que por exemplo, você acha que você vai introduzir um moleque pra jogar um jogo mais antigo. Você acha que ele vai jogar isso aí? Se ele nunca tivesse jogado nenhum outro atual, ele jogaria isso tranquilamente. Sim, se ele não conhece nenhum e você coloca ele pra jogar, talvez ele vai ter a dimensão de como que é esse jogo assim, cara. Mas eu não sei se ele vai gostar do jogo. Ele pode até se interessar e tal, mas... Os jogos do Atari 2600... Novo de hoje, não tem como, cara. Os jogos do Atari 2600, eles tinham, às vezes, um som muito repetido. Tipo, o jogo de navinha, você escutava aquele barulho do tirozinho. Tchiu, tchiu, tchiu. E o Enduro, cara... Enduro e Pac-Man, são dois jogos... Mas esse barulho do carro acelerando, com o tempo, não te irrita, não, mano. Não. Cara, é tão bom, cara. Você tá de levinho, do nada você começa a ouvir a aceleração. E, meu, é muito bom, cara. Tem uma hora que para de ser ali e tá numa velocidade. Então. O som é tão icônico que quando ele dá uma bandeirada, aquele. Tipo assim, cara. Tem nem mais o que falar. Me desculpem, minha opinião totalmente contrária. Mas eu acho que, pra época dele, realmente ele trouxe inovações. Boas, né? Acho que todo jogo traz alguma coisa, né? O mundo dos videogames de bom, né? Mas acho que ele, como ele é filho da época dele, ele envelheceu mal demais. Não tem Nossa, como. Que isso, velho. É um jogo que, assim, só serve mesmo pra história, né? Dos videogames. Pra jogar, pra mim, não. Eu tô falando pra mim, gente. Não, eu não tô querendo mudar opinião de ninguém aqui. Já vou deixar logo. Logo pra depois não falar aqui. Olha lá, ó, igual o Alex tá falando aí, ó. Sou anti-Atari. Não é, anti-Atari. Não é isso. Né? Não é isso, cara. É que eu que eu falei. Como eu joguei, como eu comecei dos 8 bits, cara, eu não consigo. Eu olho pra trás, cara, eu não consigo jogar Atari, cara. É a minha opinião, cara. Pra mim é muito pré-histórico, velho. Pra mim, não consigo jogar Enduro igual vocês conseguem. Achar essa perfeição toda. Não é, cara, entendeu? Mas eu entendo. Eu entendo, entendeu? Eu não falaria, pô, cara, tem um jogo lá Enduro pra você jogar. Eu não falaria, entendeu? Mas vamos lá. Duas obras de arte que Nilson reconhece. Enduro e Mario 64. Pô, eu zerei Mario 64, peguei todas as esmeraldas, falo que o jogo é bom. As esmeraldas não, todas as estrelas. E o cara fala que eu tenho que falar que é obra de arte. Eu acho o jogo muito bom, mas não acho obra de arte, cara. Não acho. Vamos lá. Salve, Rodrigo. Seja bem-vindo, meu cara. O Fieruf tá aí também. Boa noite a todos. E ele falou que o Super Mônico GP foi o auge da evolução. É, cara, aí sim. Sobre Enduro ser jogável, há uns 3 anos comprei um Atari, liguei para testar e quando acordei tinha jogado 2 horas de Enduro. Ô, louco! Aí, tá vendo? É a magia. Foi o primeiro jogo que joguei, Nils. Vai apanhar na saída, vai, né? Apanhar do Alex, mano, né? Ai, ai. Se apanhar do Alex, não bate em ninguém, cara. Aí, ô... Vocês caíram ou foi o que caiu? Terceira pergunta.
Quem? O Fernando? Deve ter caído. Foi eu? Não, foi o Sérgio. Não, acho que só a câmera travou mesmo. Só a câmera travou mesmo. Mas não caiu não, Sérgio, caiu não. Vamos lá para a terceira pergunta. Dessa vez volta para o Fernando de novo. Na geração 16 bits de arcade, né? Onde a SEGA começou com o seu grandioso Hang-On. Não sei se vocês lembram, né? O Hang-On, aquele jogo de corrida de motinha muito, muito maneiro do Flipper, né? Ele pegou a versão, né? A visão, no caso, né? Em terceira pessoa, né? Dos jogos de corrida, né? De arcade. E substituiu, né? Por motos, né? Que era, na época, era novidade, 1985. O mais legal, né? Do jogo foi que a cabine dele, né, cara? Era uma moto onde você controlava a moto, né? Você subia em cima da moto, sentava nela, cara. Inclinava, né, pra direita, pra esquerda, pra fazer as curvas. Era muito realista. Chegaram a jogar, cara, esse jogo na época, ou só jogaram no emulador, ou só jogaram a versão de Mega mesmo, Fernando? Não, eu joguei no arcade mesmo. Eu cheguei a pegar no arcade uma... Que era uma máquina que ela era branca, né? branca e azul. Aí você sentava ali com um volante ali, que tinha um... Como se fosse volante era a moto? Moto. Na moto, no volante, ó. Tô lembrando do Sérgio falando do volante. Você tava na moto ali e tal. E eu cheguei a jogar, mas aí quando eu joguei, já joguei no shopping já. Onde eu morava mesmo, não chegava essas máquinas. Onde eu morava, cara, era só máquina que nem você falou, que era de luta. E. Que nem Final Fight, Street Fighter, Ninja Gaiden, e coisas cara, assim. Eu fico antes de cortar rapidinho, mas. Eu fico imaginando, pô, eu nasci em 84, 85. Ô, Fernando, imagina em 1985 você vê um gráfico desse aí, meu irmão. É, então. Era uma parada, jogando... velho, de outro mundo, velho. Você tá doido, mano. Ó, continua aí. É, então, em 85 eu era pequeno, eu tinha 3, 4 anos, dependendo ali do... Então eu era pequeno, eu fui jogar mais ali pra frente... Pouco, chegando nos anos 90 ali. Que aí, que nem eu falei, eu fui jogar mais no shopping mesmo. Que no shopping tinha as máquinas diferenciadas, cara. Que era Hang-On, que era o Daytona, que tinha também. Que era o Crazy USA lá também. Então, essas máquinas só tinha em shopping, cara. Eu acho que se chegasse essa máquina onde eu morava, os caras roubavam e levavam embora. Inclusive, né, cara, a versão de Mega aí foi super fiel, é claro. Não é igual do arcade, mas, pô, ficou muito fiel, cara, do arcade. E, assim, trouxe até coisas novas a versão de Mega, né, cara? É, sim, porque deu uma melhoradinha nos gráficos, no som ali. E, porque foi um portátil, né, basicamente. E como deu uma melhorada no som, deu uma diversificada, mudou algumas características ali, não muitas, mas ficou bem fiel ao que era, cara. Não mudou muita coisa, não. E tinha a questão de poder jogar em casa, né? Não precisava pagar ficha pra jogar nem nada. E a experiência de ficar da direita pra esquerda, dirigindo isso aí, cara, era muito louco. É, cara, era um negócio estranho, porque você tá acostumado com o volante, virar aqui o volante. Com sim, a moto, carro, você tinha que virar, né? A moto, cara. Aí você não conseguia, na hora da curva, ter que fazer a curva, né? Mas é por isso que ele é um jogo inovador, pô. Ele deixou de ser carro pra ser moto. Sim, entendeu? Era muito massa, cara. E era numa época que, tipo, esse jogo foi um dos primeiros jogos que o Yu Suzuki fez, que é o cara que fez Shenmue, o Fernando. Sim, sim. Se eu não me engano, tinha uma máquina também, acho que era do Hang-On também, que era só o volante, só o volante da moto ali, você chegou a ver, não? Não, não, eu sem, joguei... Sem ter eu, a moto inteira. Eu vou falar depois. Ah, tá, não, tranquilo. Porque isso aí eu cheguei a ver, tinha um outro que era meio de moto também, eu não vou lembrar o nome, que era o mesmo esquema, só que era uma moto meio esporte, alguma coisa assim. Não era Road Rash, não? Eu não lembro se era Road Rash, velho. Road Rash, o primeiro jogo era de Mega, cara. Era exclusivo de Mega. O Oracle falou... Esse, acho que salve, era isso mesmo. Salve a todos, vocês estão bem? Eu também, e aí, cara? E vocês aí? Nós estamos querendo bater nisso aqui porque ele está desprezando o Atari. Tô nada, cara.
Ah, então, isso, lá, que eu tava falando, isso que eu tava falando do. Ah. Que tinha só o manche da moto ali, era do. Era Hang On mesmo, mas era também tinha um do Road Rash. Nunca cheguei a ver, não, cara. Eu só vi mesmo a da moto. E a versão de Mega. E, quer ter mais alguma coisa ou o Sérgio pode falar? Não, pode falar, Sérgio, vai lá. Pode ir lá, Sérgio. Vamos lá. É mais experiências do arcade, né? A minha primeira experiência, não. Assim, pra valer. Eu falei, vocês jogaram a versão de arcade ou de Mega, só de Mega? Entendeu? Do Hang On? É. O Hang On, cara, eu joguei do Mega Drive. Ah, nunca, primeiro? Nunca vi no arcade. Nunca viu, não? No lugar nenhum, shopping, nada. Eu cheguei a ter experiência do Outrun. Outrun, chegou uma vez no fliperama, fliperama do meu tio, chegou uma daquelas máquinas que eram... Não era máquina de você sentar, era máquina de você pilotar em pé, sabe? Aquele volantezão assim e o pedal lá na frente. E achei bem impressionante. O Outrun, nossa, aquilo ali era algo diferente do que você tinha em casa. Que era o eu tinha, por exemplo, esse que você jogou, o Red Race... Que era da Square. Não, aquele Red. Aquele do NES, do Nintendinho. Sim, que mandou lá, pode ver. Então, na verdade... Tinha o Super Monaco GP de Master System, o Road Fighter da Konami. Então, quando eu vi o Outrun na máquina de arcade, essa tecnologia da SEGA chamada, como é que é o nome? Super Scale. Dimensionamento. Super scale. A SEGA usou isso, meu amigo, com força. Porque foi jogo, com força. Com força. Porque ele conseguia dimensionar uma imagenzinha, transformá-la num negócio gigante, assim, com muita fluidez. E era um diferencial. E Outrun, do arcade, eu só fui jogar em emulador, anos depois, e pilotando na moto, sabe aonde? Shenmue. Não, mas no caso, tá falando do Hang-On, né? Você tá falando muito do Hang-On. É bom você citar. Do Hang-On. Não, é bom você citar o... Como é que é o... Você acabou de falar aí, que é o jogo da Ferrari lá, o... O Outrun. Isso, o Outrun, que é um baita jogo, né? É porque, cara, infelizmente aqui, galera, não vai dar pra falar de todos os jogos, porque em uma live só, né, Fernando? Impossível falar de todos os jogos, de toda geração. Não dá, cara. A gente vai falar o que a gente lembra, o que a gente gostou, né? Ou os mais, assim, os mais populares, né, no caso. Mas vamos lá. Continua, Fé. Não, era basicamente isso. Dessa geração aí, se você pegar os arcades, pra mim foi mais o Outrun mesmo. Tinha alguns jogos da Taito ali, aquele XHQ, que era um de perseguição policial. Mas cara, você perdeu a chance. Famosos eram da SEGA. Você perdeu a chance de, tipo, nem porque você não queria, mas porque, cara, o Fernando, eu também joguei, cara. Jogar Hang-On, cara, na motinha é muito louco, velho. Era muito louco. Você parecia que tava na moto dirigindo mesmo, mano. Era loucura, cara. Era diferente, né, cara? E tipo assim, o Fernando me mandou uma foto aqui no WhatsApp. Ele tá falando que era volante, mas não era. Era o guidão da moto. Isso, guidão da moto. Eu tava tentando lembrar era o nome. Era o guidão da moto que só tinha, né? Tinha uma fliperama do Hang-On que só tinha o... Não tinha a parte da moto, mas só tinha só o guidão. Você pegava no isso, guidão... Isso, era isso que eu tava tentando lembrar. Tinha um acelerador. Tinha um freio, tinha um acelerador. Então, você ia trocando as marchas ali, né, cara? Sim. Mas agora que é minha vez, né, cara? Se eu não me engano, acho que chegou a aparecer esse jogo naquele filme do Exterminador do Futuro, cara. O molequinho jogando lá no Skipper. Não foi, não. Exterminador do Futuro é Space Harrier, não. É o aquele jogo de... Não, é um jogo de nave da SEGA. Eu sei qual que é o... Afterburn, isso. Mas já que agora é minha vez, cara, eu joguei muito essa versão... na verdade, eu joguei primeira versão de Mega, né, cara? Só que aqui no bairro, como eu te falei, nunca chegar uma máquina dessa, porque a máquina do Hang-On, eu não sei se o Fernando lembra,
mas era gigantesca, né, Fernando? Sim, ela era grandona. Era uma máquina enorme, um Sérgio. Tipo, uma máquina daquela dava para colocar, acho que umas duas ou três máquinas, uma do lado da outra. Mais, é uns três arcades que dava para colocar espaço. Que era muito grande, cara. De três arcades, ô Sérgio. Era muito grande e assim, lugar mais periferia não chegava esses arcades. Eu fui jogar Hang-On, como eu falei, eu joguei primeiro a versão de Mega, eu acho uma versão super competente, mas quando eu joguei no shopping, cara, inclusive era caro, mano, uma ficha era cinco pau, cara. Você tinha que botar no cartão. Você tinha que botar a ficha no cartão. Assim, pra encontrar só no shopping mesmo. Então, você tinha que botar no cartão, cara, e eu pirei, cara. E era um jogo antigo já, cara. Era um jogo antigo. É. Na época que eu joguei o Hang-On no Flip, no shopping, ainda era ficha, ainda. Não dava pra virar pro cartão. Cara, foi uma experiência muito louca, mano. Eu lembro que eu fiquei igual... Ô, Fernando, fiquei igual retardado, assim, ó, virando... virando a moto, cara, pra lá e pra cá. Aí... Era diferente, cara, porque a gente via esse... Eu costumava jogar no controle ali. Aí você vai lá, tem uma moto, você senta na moto e faz o mesmo movimento pra fazer a curva e pra empinar a moto e tal. Você botava até joelho, igual o carinha do jogo. Cara, era muito diferente, cara. Era muito diferente. É o que eu falei, experiência que, por mais que a gente tenha em emulador, Sérgio, é uma experiência que, tipo, em emulador você não consegue ter, né, cara? Infelizmente. Mas eu assim, o jogo jogar é bom. Um jogo de moto, sentado na moto mesmo, foi com aquele Manx TT Superbike. Nunca nem ouvi falar. Pô, jogo de Saturno, cara. Nunca nem ouvi falar. Manx TT. Não joguei, cara. Caramba. Bota no YouTube rapidinho, só pra você ver. M-A... M-A-N-X... TT. É X? M-A... M-A-N-X. Espaço, TT. Superbike. Superbike. Quer dizer que você nunca jogou esse jogo, sério? Se eu falar que joguei, eu tô mentindo, pô. Eu não joguei, ué. Você nunca viu? Não, acho que eu já vi, mas nunca joguei, não. Então, ele tem pro arcade. Aí no arcade dele tem a motinha. Ele também é bem poligonal, né, cara? Tô vendo aí. É. Esse jogo era da Model 2, cara. Aí o Saturno... Bem feitinho, tá? Tá bem feitinho, né, cara? Só assim, pra Saturno, tá okay. O campo de visão dele que é meio que demora a carregar a pista. Mas esse daí é a evolução de jogar. Do Hang-On, praticamente. Do Hang-On, né? Pô, ele então, parece esse, também esse com o Jet Moto, né, cara? Hein? Sim. Ele lembra o Jet Moto. Esse Jet eu joguei no shopping também, que eu joguei com meu primo. Porque como tinha uma máquina que tinha uma moto azul e uma moto vermelha. Aí dava pra jogar de dois na tela ali, cada um com a sua tela. Eu lembro desse jogo aí. Esse eu lembro também. Cheguei a jogar no fliperama também. Aí, ô... Caramba, ô Sérgio. Memória. O Lohan falou, máquina de sentar. Ah, Silvini tá aí. Galera não perdoa nada, velho. Ué, cadê o Kyle Rain do Taubaté? Não veio hoje, não? Ele tá culpado, cara. Infelizmente, ele não pôde participar, não. Mas o oráculo disso, o Outran, fez bastante sucesso aqui no Sul, cara. Ah, é, cara. É um jogão, né, cara? O Outrun, o segredo do Outrun é que ele era não só um jogo de corrida, mas ele tinha uns conceitos de você progredir por rotas diferentes. E ele tinha toda aquela interação do piloto com a namorada no carro ali. Então, era um jogo bem... Assim, pessoas falavam um jogo muito inovador na época, né? Com esses conceitos, assim, de corrida. Sim, ô Lohan, o único jogo que eu lembro do Ring Racer que tem pro arcade é o primeiro, né, Sérgio? O primeiro O Ridge Racer pro arcade tem o primeiro, Racer que eu 1, já vi, só esse. Tem o Revolution. Não, eu tô falando assim, o que eu vi foi a série Ridge Racer, só que é uma série bem obscura. Sim. Dá pra jogar com ovelha, sinistro, mano.
Caraca. Ovelha? Em qual jogo? O Ridge Racer, fazia um macete pra jogar ovelha. Ovelha? Daytona jogava com cavalo. Os caras eram bem malucos, cara. Mas vamos lá pra... vamos lá, né, pra terceira. Já respondemos todo mundo. E vamos, agora já olhamos tudo aqui, né? Vamos lá pra... É quarta. O jogo foi... o jogo pra nós brasileiros, né? Foi o máximo, né? Que foi o Top Gear que eu disse lá, né? Top Gear. Em 1992. Não é que ele é um sucesso, né, cara? Mundial. Pra nós brasileiros, é o máximo, né? Ele foi lançado no Japão e o game, para nós fãs, né, da terra daqui do Brasil, ele é um jogão. Mas ele passa de ser... Nos Estados Unidos, ele passa longe de ser um sucesso. Por que será que ele não fez tanto sucesso em outros países, Sérgio? Eu creio que não foi sucesso por conta de que já existiam jogos a nível de Top Gear. Que era aquele... Não sei, por exemplo, já ouviu falar em Lotus? Lotus Challenge? Pô, mas o Lotus Challenge Spirit, eu lembro que era bom, mas não era igual ao Top Gear, era melhor. A jogabilidade do Top Gear era melhor, cara. Top Gear era tudo melhorado, cara. No Mega Drive também tinha um jogo chamado Test Drive, que ele... Se bobear, eu acho que era dos mesmos criadores do Top Gear. Que era dessa Gremlin, eu não lembro o nome da Kenko, era o nome da empresa daí que... É Kenko? Fez. Ah, então, ele já era um gênero que estava ali naquele estilo ali. O Top Gear é um jogo fechadinho nesse esquema de corrida, onde você tem que se preocupar com combustível, você tem que se preocupar com pneu, com as paradas... Então, esse conceito já estava arraigado em outros jogos. O Super Nintendo tinha, por exemplo, um jogo que eu gostava muito, que era aquele Lamborghini. Vocês lembram dele? Mas o Lamborghini depois do Top Gear? É um joguinho legalzinho, mas é inferior, hein? Eu não sei se ele foi primeiro ou depois, mas ele tinha aquele conceito de aposta. Ele é de 94,95, se eu não me engano. Ele tinha um conceito de aposta, você apostava um valor naquela corrida. Sim, apostava dinheiro. Isso era legal. O Top Gear, cara, ele fez muito sucesso por conta da sua música. Quantas vezes você chegava na locadora, antes de você chegar e olhar pra tela, você já escutava a música. Porque a trilha é mais rock, né? Mais rock. Estourando na televisão lá, você já sabia que alguém tava jogando Top Gear. Então marcou bastante. Mas era um jogo divertido se jogar, não era só a trilha, o jogo tinha um tubo, nitro... Que coisa que não tinha em outros jogos, entendeu? Ah, cara, aquele Red Racer que você jogou tinha nitro. Sim, mas, cara, é diferente. O Top Gear, ele tinha uma aura diferente, né, cara? É porque ele era um jogo de Super Nintendo, cara. O Super Nintendo já tava ali na crista da onda ali dos gráficos. Ele é um jogo bem combatido, bem vivo. O Super Nintendo tava no ápice. Tava no o Mega Drive mesmo. É os primeiros jogos, na verdade, jogos é, é o segundo ano, é o segundo ano do Super Nintendo. O Top Gear, ele logo em seguida veio o Top Gear 2. Pra mim foi uma evolução do primeiro Top Gear. Sérgio, deixa eu dar uma indagação pra você responder, cara. Você não acha que o Top Gear fez muito sucesso por causa do Ayrton Senna, não, cara? Porque da nossa época, assim, um cara da nossa época assistia muito Ayrton naquela época dos anos, final dos anos 80, começo dos anos 90. Então a gente gostava. Como a gente não tinha um jogo de carro. A gente não tinha um jogo de carro que representava a Fórmula 1 na época, que só, só foi aparecer o Mônaco GP, eu acho que 93, 94, né? E aí, o que você acha disso? Não, Nilson, acho que não. Eu acho que, é como eu disse, a música. E outra coisa que vocês comentaram lá no início, sobre o Top Gear 2, ele ter uma tela cheia para um player, o Top Gear 1, ele te força a ter essa tela... Isso, o Top Gear 1, ele te força a ter essa tela dividida. Sim. Então isso aí já era um atrativo para a galera falar assim, vamos jogar de dois. Sim. Entendeu? Então o fator diversão, replay dele ali era muito alto. Não, esse jogo é divertido até hoje, cara. E fica com essa música na cabeça... E, meu amigo, é piração total.
É o mesmo conceito, sabe, de qual jogo que você detesta? GoldenEye. Não, GoldenEye, eu não. A galera adorava botar quatro controles ali. Cara, você no jogo no subrate cagado. Eu já te falei isso, seu lento. Seu mal é esse. Seu mal é esse. Você bota a palavra na minha boca. Eu nunca falei que não gosto de GoldenEye. Eu falei que, né, pra época. Pra época, o jogo era muito bom. Que hoje, quando você olha hoje, no, o jogo original, do 64. Sério que você gostava de GoldenEye na época? Você achava legal na época? Eu achava legal na época. Na época eu achava legal porque os moleques jogavam com quatro players. Com aquele divertido. Era divertido, cara. A galera não ficava olhando essas coisas, entendeu? Então, eu sei. Às vezes a galera não tinha esse conceito de olhar e ver com o jogo tá travadado. A gente não ficava olhando frame rate, se tava caindo ou não. Era divertido. Mas ele trouxe essa ideia de quatro players. E quando eu fui ver de novo, eu falei, caramba, velho. Entendeu? O jogo envelheceu mal pra caramba. Só que eu não sei se vocês ficaram sabendo, Fernando, que saiu GoldenEye, a versão remaster, é tipo um remaster remake, que saiu do Xbox 360, cara. Ficou então, esse show, jogo, esse jogo eu cheguei a ver no 360, eu nunca cheguei a jogar, só jogava o do Mega mesmo, que eu mais joguei, mas cheguei a ver alguma coisa no YouTube assim, mas nunca me interessei muito de jogar do 360. Mas sobre o Top Gear, Então, sobre o Top Gear... sobre o Top Gear, que nem você falou, será a questão da época do Ayrton Senna e tal? Eu acho que não, porque aí teria que ser um jogo mais de Fórmula 1, que talvez seria uma pegada mais, que pegaria mais na questão do Ayrton Senna. Um jogo de Fórmula 1 tão divertido assim, Fernando. A questão do Top Gear foi o Mônaco GP do Mega Drive. Foi o que o Sérgio falou. O Top Gear é antes do Mônaco GP, pô. O Top Gear é muito antes, não. O de Mega é. Top Gear não é de 90, não? Top Gear não, o Mônaco GP, né? 92 ali, não? Deixa eu ver. Wikipedia aí, pô. Agora. Eu acho que essa história de Ayrton Senna que você tá falando não faz sentido nenhum. Eu sei, você tá tentando descobrir. Mas eu tô falando assim, não faria sentido por conta de que... O Mônaco GP é de 89, pô. Super Mônaco GP de 89. O 2? O 2 que eu tô falando do Ayrton Senna, pô. Sim. Devia ser jogo de 92/93, no máximo. É 92. É do mesmo ano do Top Gear. Top Gear. Então. A gente vivenciou ele junto, praticamente. Mas eu joguei depois, cara. Infelizmente, eu joguei depois. Porque eu tô vendo que o Super Mônaco GP, ele saiu em 89. E em 90 ele foi pro arcade e Mega Drive. Sim. Entendeu? Então foi antes do Top Gear. Então, tipo, de Fórmula 1 já tinha. Mas acho que é o que o Sérgio falou. A questão do Top Gear, acho que é a questão mais da música. Tem uma pista que é no Brasil, se eu não me engano. E tem essa questão do multiplayer, né? Por mais que seja... obrigado a jogar com a tela de vídeo, mesmo você jogando de uma pessoa só, tinha esse parâmetro de você poder jogar com outras pessoas, cara. E visualmente ele é muito chamativo, cara. Toda essa questão que o Sérgio falou, de você ter um momento de usar o turbo, um momento de abastecer o carro, um momento de trocar os pneus e tal. Então tem todo esse parâmetro pra quem gostava, né? Eu tenho uma opinião muito forte, porque muita gente compacta comigo, porque eu sou assim. Por mais que eu tenha um gosto, né? A galera já sabe que eu gostava muito dos jogos da SEGA, dos consoles da SEGA, mas eu nunca deixei de jogar outro videogame porque era ceguista, não, cara. Mas, tipo, Mônaco GP era um jogo muito bom, sim, divertido, mas perto do Top Gear, cara, não tem como comparar, mano. Entendeu? Top Gear é um jogo muito mais divertido, cara. Entendeu? Não, a questão de diversão, sim. É que o Mônaco GP, como você falou, eu acho que é uma questão. É um jogo mais solitário. É um jogo mais pra quem gosta de Fórmula 1 mesmo. Sim. O Top Gear já é um jogo mais pra galera que gosta de corrida, tipo, clandestina, que é um monte de carro junto ali e tal. Que é diferente do Fórmula 1, que é um único objetivo de chegar, fazer, ganhar o troféu, a bandeirada e coisa assim. Já no Top Gear, não.
que foi essa questão da que o Sérgio falou, de você fazer toda a questão de calibrar o pneu, de usar o turbo, de questão de ver o qual carro tem mais gasolina, qual que tem menos e tal. Não tem toda essa transição que teve. E tanto que no 2 teve essa mudança de colocar uma tela única, né? Que foi o que melhorou bastante. Eu acho assim, algumas coisas que o Top Gear também trouxe, esse lance de parar do pit stop, que era interessante. Uhum. Assim, no começo era muito inteligente, achar, caramba, realista. Só que depois era meio chato, tá, o Fernando? Eu achei. Entendeu? Não, chega uma hora que fica meio cansativo. Você fica mas você tem. É, você tem que fazer, não tem como. Você tá acabando, o pneu tá zoado, você tem que trocar. Sim. Chega uma hora, tipo, por exemplo. Chega uma hora lá, cara, que se você, tipo, se você não escolher outro carro sem ser o branquinho, cara, você não consegue dar as voltas tudo, cara. Você fica toda hora parando no pit stop, cara. Porque os outros caras, eles consomem muita gasolina, cara. Sim. Tem essa questão de você escolher o carro, saber qual carro que tem mais gasolina, o que tem menos, o que vai ter uma aderência melhor, o que vai correr mais, o que vai correr menos. Toda essa diferença, né, cara? Isso que foi o que deu um boom. E, cara, a música é icônica, cara. Não tem como. Não tem como, né, cara? Trilha sonora. Se ouvir essa música. Cara, você coloca essa música pra qualquer pessoa que gosta de carro, de corrida, no Brasil, que você só coloca a música tocando, nem precisa o jogo. Você tem até forró, né, cara? Os caras fizeram até forró. Tem, mano. Só me lembrar. Não era pra você lembrar disso aí. Isso aí tudo que você fez. Não, não pode passar, cara. Não pode passar. O cara tocando o brega. É maneiro, hein? Ah, ó, Sérgio. Ai, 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 velho. Ah, Sérgio é bregão. Maneiro, hein? Aí, ó, Sérgio, ele falou que o 007 do 360 sim é top. Dá pra jogar com os gráficos. Não, não aqueles gráficos borrados e apertados o botão do 64 aí. É, o 64. Esse dia eu tava vendo do 64, meu Deus do céu. Não dá, não, mano. Eu falei que não dá, mano. É horrível. Caramba, não, vamos lá. Tá ruim. Tem mais alguma coisa pra falar, Sérgio? Bora aí pra quinta. Não, é só isso mesmo. Não, beleza. É, quinta pergunta é outro game que foi revolucionário, né? No mesmo ano de 1992, cara. Esse jogo aqui foi... Cara, eu lembro que ia dar uma porrada na locadora. Foi o Super Muito Mario bem. Kart, cara. É um jogo revolucionário pra Super Nintendo aí, cara. E ele se originou da série, né? Grande sucesso aí, que é o Mario, cara. E aí, o que você acha, Sérgio? Rapaz, eu vou falar por mim. Eu não gostava de Mario Kart. Aí, tá vendo aí, Fernando? Ó, se você quiser excluir da live, pode excluir, cara. Como é que é? Não, sério mesmo. Faz, eu gostava de um jogo de Super Nintendo chamado Stunt Race FX. Já ouviu falar? Como é que é? Stunt Race FX. Não é Street Racer, não? Não. Stunt. Race? Certeza absoluta. Então tá. Stunt Race FX. Esse. Ah, vou botar Mario Kart aí. O Mario Kart, cara, pra mim, sabe qual era o problema? O Mode 7. Eu não sei porquê. Não, ô, não, Sérgio, você não tinha essa viadagem pra mim, era moleque, esse negócio de Mode 7. Eu não gostava. Não, sério mesmo, eu não gostava, não. Não, eu preferia jogar Top Gear, preferia jogar... Hoje em dia, você falar que o Mode 7 é feio, eu até aceito. Agora, naquela época... Véio, não gostava, não. Gostava, não. Não, coloca o Stunt Racer aí pra você ver, ô Nils. O cara tem a capacidade de falar que o Stunt Racer... Não, é... Não, como é que é o nome? Como é que é o nome? Stunt. S-T-U-N-T. F-T... Não, S... S. F não, gente. S-T-U-N-T Racer FX. Stunt, esse jogo. Né? É Stunt. Esse Racer. Jogo, ele é inferior ao Mario Kart, tá? Ele não é superior ao Mario Kart, não. Só tô falando que eu que me diverti. Isso. Não, eu me diverti mais com ele. Entendeu? Se ah, é o jogo que roda 10 frames! Roda 10 frames, é isso aí. Meu Deus, mano. Olha isso, velho. Olha que nossa, velho. O cara que parece que gostava disso, não gostava de Mario Kart, velho. Ah, não. Não dá, eu, não. Eu curtia. Eu curtia. Sérgio, você tinha que apanhar de cinta, Sérgio. Tem que apanhar de cinta, Sérgio. Eu curti na esse jogo cara pra ainda. Caramba, cara. Olha só, 50 polígonos por segundo, cara. Era nossa, a crocância dos polígonos. Meu Deus então, do céu. Então, Mario Kart pra mim.
Não, quem chamou esse cara aí? Pelo amor de Deus. Infelizmente. Não descia, não. Eu não curtia Mario Kart, não. Vamos cancelar essa live e vou esperar o vídeo. Aqui, outro doido aqui, ô Fernando. Olha outro doido. Rolou o Rampo. Olha o outro aí. Ai, nossa, velho. Meu Deus do céu. Você tá vendo, mano. Você, presta atenção. Vocês dois estão vendo esse jogo com a imagem que vocês têm hoje. Na época, isso era o Virtua Racing do Super Nintendo, cara. Não era. Não era. Para com isso, mano. Não chega aos pés do Virtua Racing, não. Ele tem um cenário, enquanto você entra no túnel aquático, nossa, você vê a baleia passando assim do lado, mano. É top demais. Olha lá, o Alex falou que é o jogo de corrida mais lento de todos. Era melhor botar uma tartaruga ali pra correr, pô. Mas vou falar uma coisa. O Mario Kart, ele foi outro jogo que revolucionou o conceito não de jogo de corrida, mas ele revolucionou o conceito divertido de jogos demais, de kart. Cara. Jogos de kart não é corrida não, pô? Não, presta atenção. Tô falando de conceito de jogos de kart, não jogo de simulador de kart. Por exemplo, a partir dele... Ah, amigo, eu entendi. É Crash Kart, é Sonic Racing, Sonic tudo que era Racing jogo de... Aquele Walt Disney Racing que tinha do Dreamcast, ou aquele Looney Tunes. Tá, esse conceito de durante a corrida você encontra uma caixa que você vai bater, Chaves Kart, e aí você vai ter um item que você vai conseguir, sei lá, jogar um casco no outro personagem e tudo mais. Isso daí o jogo é inovador mesmo. E assim, não falo que é um jogo ruim. Não só inovador, é revolucionário, cara. Revolucionário. O Mode 7 aí foi usado de forma brilhante. Porque... Sérgio, você não sabe o quanto eu joguei esse jogo. Meu irmão, você tá doido, mano. Eu sou um nintendista. Eu não sou nintendista, eu soube aproveitar os jogos, o Fernando e Sérgio. Por exemplo, um jogo que a gente não falou, o F-Zero. O F-Zero é um. Eu ia falar agora. Inclusive. Aí, ó. O F-Zero eu já acho um jogo bem mesmo. Então. Não é tão meh. Assim. É. Mas eu acho que você acha meh pelo conceito que ele é, que é mais futurista ali e tal. Sim, não, acho não que é por isso que não pega muito. Ele não é um jogo ruim, vou logo falando aqui pra não falar. Não, sim. Mas não, perto do Mario Kart, meu Deus do céu, mano. Não tem nem comparação, mano. É, eu não vou falar mal de Mario Kart, porque eu sei que eu estaria errado de falar isso, mas não é um jogo que na época me agradou. Tinha outras coisas mais interessantes pra mim de corrida do que Mario Kart. É aquele cara, mesmo conceito, Sérgio, que o Neil estava falando do nosso saudosismo com a questão do Enduro, entendeu? Que é uma coisa que ele não gosta e tal, e é a mesma coisa você. Não é um jogo ruim que você acha do Mario Kart, mas não é um jogo que te atraía. É, ele não me atraía, mas eu tenho a consciência de que ele é um jogo divertido. Entendeu? Sim. Aí, ó. Aqui, ó. Tem um cara aí que ele já fica... O mal dos caras é esse. Eles não me conhecem, eles não sabem... Aí ele já vem com o console Wars. Olha o que ele pergunta, ó. Ele fala que eu acho o meh por causa... Eu não acabei de explicar, ô Fernando. Eu expliquei. É, se, eu, aqui, se eu fosse um ceguista safado igual ele tá falando aí, eu não gostaria de... Não, eu não gostaria de Mario Kart igual eu gosto, cara. Eu amo Mario Kart, cara. É um jogo pra mim que, por exemplo, é um jogo que não tem no Mega Drive, por exemplo, entendeu? Não tem jogo nenhum que chega perto no Mega Drive. Tem aquele Street Racer lá, mas não é tão bom, cara. É um jogo legalzinho só, não é tão bom, entendeu? Sim. Eu acho que as pessoas não sabem separar, igual aquilo que eu já falei. Eu tinha minhas preferências? Tinha. Mas, cara, eu nunca deixei de jogar o Super. O F-Zero, cara, como eu disse, ele não é isso tudo. Hoje em dia, os caras colocam o F-Zero num pedestal que ele não tá, cara. Entendeu? Ele não é um jogo ruim. Isso não é. Mas ele não é isso tudo. E os caras ficam putos quando eu falo isso. Que não é, cara, entendeu? Não é. Eu acho que ele não é. Agora, se você acha que é, tudo bem, cara. Tá beleza. Eu não tô querendo mudar a sua opinião, entendeu? É isso que os caras não entendem, cara. Mas... Não, com certeza. Até porque, assim, que na questão do F-Zero pro Mario Kart, não tem como ter uma comparação. Tem como comparar, Fernando. Tem como comparar, tem uma diferença muito grande, cara.
Então, tipo, o Mario Kart tem, trouxe todo um outro tipo de conceito, outro tipo de corrida, de desafio que tinha. Assim de como o F-Zero, que é uma... Que nem o F-Zero é uma questão mais... Você não gosta do jogo que é um pouco mais ali, mais futurista, que é uma coisa mais... Eu não disse que não gosto. Eu acho ele mais ou menos. É uma coisa que atraiu você. É, eu acho ele mais ou menos. Eu acho ele mais ou menos. Então, mas é igual o Sérgio. O Sérgio falou que não curte muito o Mario Kart, mas ele sabe da importância do Mario Kart, o quanto que a galera curte e tal. Mas não é uma coisa que atrai ele. É a mesma coisa exemplo, você. Mas, por exemplo, o Mario Kart mesmo tem uma diversão que poucos jogos tinham, cara. Era um jogo muito divertido de jogar de single play, quanto de multiplayer era melhor ainda. Era zoeira demais, cara. Ele tem um fator replay muito grande. Infinito, cara. Quase, cara. Tem como falar que não. Mas fala isso. Acho que já falou quase tudo já, né? Vai falar mais alguma coisa? Não, de Mario Kart acho que já fechamos. Cara, esse foi um dos jogos que eu mais joguei no Super Nintendo. Um dos jogos, né? Eu joguei muitos jogos no Super Nintendo. Quando eu peguei meu Super Nintendo, eu ia na casa de um amigo meu, não tinha Super Nintendo, eu tinha Mega, né? Como muita gente sabe. E eu ia na casa de um amigo meu só pra jogar Mario Kart. Isso é porque o doidão tá falando aí que eu sou ceguista. Imagina se eu gostava era de jogar, cara. Não importa a plataforma, mano. Mas não, eu gostava do Mega, mas, cara, no Mega não tinha jogo que chegasse nem perto, cara. Do Mario Kart, ele era muito divertido. E o meu amigo, ele até gostava do Mario Kart. Ele falava, pô, eu gosto muito desse jogo, mas você gosta mais do que eu, cara. Ele falava. Era muito, cara. Tanto que o Mario Kart até hoje tem aí pra todas as plataformas, né, cara, da Nintendo aí. É o jogo que basicamente nunca falta, né? Eu acho assim que o Mario Kart que eu menos joguei foi o 64. O 64, o que eu mais joguei foi o 64 e o do Super Nintendo. Porque no Super Nintendo eu joguei mais na locadora. O 64 eu cheguei a ter, então eu joguei mais. O de DS bom, cara. O de DS do GameCube é também é muito bom. Pô, você jogou jogar do Wii? Do Wii eu joguei também. Cara, é muito bom do Wii, mano. Só que o melhor é aquele último que saiu, o 8. Sim, aquilo é bom demais. Então, o que eu queria falar, o fator, a diversão do Mario Kart é muito grande, cara. Que nossa, é uma coisa que engloba um monte de gente jogando, aí tem disputa, tem a questão de... É muito da hora. Eu não sei se você chegou a ver, cara, tinha campeonato de Mario Kart, cara. Speedrun de Mario Kart, mano, né? Era uns negócios muito loucos, quem tirava o tempo da pista. Não sei se você lembra, nas revistas, ô Fernando, que os moleques mandavam tempo de quem tirava o recorde de um do outro, cara, nas pistas. Sim. Tinha muito. Tem um colega meu que ele... Se eu não me engano, ele deve ter uma locadora ainda hoje. Ele mora no interior. E ele direto faz campeonato de Mario Kart, cara. Pô, e valendo prêmio, hein? Hoje eu tô penoso. Não, hoje eu não jogo mais nada, não. Agora, na época, eu jogava isso aí com força, tá, mano? Cara, hoje em dia, se for jogar, você chegar em penúltimo é muito ainda. Tá maluco. É porque você desacostuma, né, cara? Não tem muito tempo que eu não jogo Mario Kart. Sim. Muito tempo no jogo Mario Kart. Mas vamos lá pra... Tem mais alguma coisa pra falar, Sérgio? Hoje, né? Não. Era basicamente isso. Stunt Race FX tá no meu coração. Caraca. Nossa senhora. Coração amargo. O Vini não tá, mas a presença dele tá no espírito de jogo ruim do Sérgio. Vamos lá. É ruim com força ainda. Vamos lá. A sexta pergunta é, na década de 90, certamente, foi privilegiada pelos clássicos, né? Incluindo o lançamento do icônico Rock'n'Roll Race, direção ofensiva. O que mais marcou essa obra, né, foi o estrondosa trilha sonora. E aí, Fernando, dá sua opinião aí sobre o jogo. Cara, não tem nem o que falar do jogo, cara. A trilha sonora do jogo em si fala por si só, né? Sem contar a questão da jogabilidade, que era divertida também. Né, de poder destruir outro carro, de poder tirar o carro da pista, de poder pular a pista, melhor e versão de colocar SNES, bomba, hein? Sabe? E pra mim é aquele negócio, o que pegou mais mesmo, é o mesmo conceito ali do Top Gear, é a trilha sonora, cara. Não, mas o jogo é divertido, cara.
Não, o jogo tem mesmo. O jogo ele tem mais ou menos a mesma lance lá do Mario Kart de explodir os carros, de mandar, de sacanear o cara pra você passar na frente, entendeu? Sim, era o mesmo esquema. Tinha mesmo divertimento. Não, né? É outro jogo que, se eu botar, cara, eu nunca enjoei. Eu já zerei esse jogo, acho que nem sei quantas vezes, mano. Tantas vezes que eu já zerei esse jogo. É um jogo divertido, cara. Se eu não me engano, saiu uma versão nova dele há um tempo atrás aí. Não sei se foi pra PC. Foi um sucessor espiritual, se eu não me engano. É, foi alguma coisa assim. Eu cheguei a ver, mas não cheguei a jogar, mas eu cheguei a ver. Eu fiz live nesse jogo aí. Só não lembro o nome agora. Muito bom. O quê? Eu fiz live desse jogo com a minha esposa. Desse é o Rock and Roll esse? Não, é um sucessor espiritual é dele aí que lançou há um tempo. Ah, tá. Pode crer. Eu vou deixar aí pra galera ver aí, cara. Mas pode falar aí, Fernando, se você tinha mais alguma coisa pra falar, não. Então, aí nessa questão das músicas que você tá comentando aqui, tem a questão dos personagens também, né? Que cada um tinha alguma característica ali de terra. Tinha mais drift, outro tinha mais, drift, mais acelerado, né? É, tinha a questão de aceleração com o pulo. É, os personagens não era só estética, né? Não era só estética, não. Eles tinham habilidades diferentes. Sim, cada um tinha uma habilidade diferenciada, né? E na questão de disputa, tinha a questão dos itens na pista, né? Olha o nome aqui, ó. É Motor Racer. Motor Racer. Motor Racer? Isso. Não, o que eu joguei nesse nome, não. Acho que não. Não é não, hein? O Oracle tá dizendo que é isso. Se alguém RR quiser, é bom até hoje, cara. Bota lá no meu canal, lá tem um lá. É Blazing alguma coisa, eu não lembro o nome. Boa noite, canal Mega Drive, seja bem-vindo. Eu não, cara, realmente eu não me lembro o nome desse. E o Fernando, e pra gente que gosta de rock, né? De metal, né, cara? Um dos jogos que introduziu muita galera aí entrar no ouvir rock, né, cara? Black Sabbath, de Purple. Steppenwolf. Steppenwolf, né, cara? Sim, o White Snake, se eu não me engano, também. Só banda das antigas, né, mano? Sim, tinha bastante coisa. Pra quem gostava de rock na época. E o legal, assim, não era a música em si, porque não tinha. Era um cover, né? Era um toquinho polifônico ali, como a gente falava. Sim, mas era muito parecido com as músicas originais. Mas dá. Ixi. Quem não baixou isso aí na época de celular, pô, pra colocar de toquinho lá de celular? Pelo menos eu fiz isso, né? Era um jogo. O Rock'n'Roll Race, além do nome dele ser maravilhoso, ele junta o útil ao agradável, ele junta as músicas massa. O jogo é divertidíssimo. Dá pra você jogar. Tem um hack, se eu não me engano, que dá pra jogar de quatro controles, né, cara? Que fica uma bagunça, meu irmão. Fica um negócio louco, velho. É que tem toda essa diversão, né, cara? Que era a questão da música, é a questão da jogabilidade, que era bem divertida, né? Que, diferente do Mario Kart, que tinha esse fator replay muito forte da diversão, o Rock'n'Roll Racing pegava bastante, pra quem gostava bastante da questão da música e do diferencial dos itens que tinha em tela, né? Você podia coletar ali e tal, explodir o outro carro. Era divertido fazer isso. Não, era muito divertido. E outra, eu joguei, eu nem sabia que esse jogo tinha no Mega, pra vocês, na época. Eu jogava esse jogo na locadora, no Super Nintendo, eu tinha Mega Drive, e eu nunca cheguei a ver um cartucho desse de Mega. E quando eu fui jogar depois a versão de Mega, eu não gostei não, cara. É muito capada. quando a música, por exemplo, tá tocando a música, e quando o Larry fala, a música some. Ou seja, é uma versão muito porca, cara. Porca. Graficamente é parecido, mas só que sonoramente é inferior. É inferior. Infelizmente, muitas empresas faziam isso, capavam, né, pra sacanear mesmo, cara. Muitas empresas faziam isso. Então, eu cheguei a jogar do Mega, não cheguei a jogar. Joguei do melhor versão do Super Nintendo, né, cara? A melhor versão do Super, eu jogava na locadora, né? Não tinha Super, então eu jogava na locadora.
Mas pra mim, na época ali, era muito divertido, cara. A questão de diversão dele era muito da hora. Sem contar os personagens, pra mim, né? Pra mim, a diversão dele tá no mesmo nível do Mario Kart, cara. Muito supremo. Um jogo muito divertido. Um jogo que não enjoa. Um replay muito grande. Chego até a falar que é quase infinito. Que ele é um jogo muito divertido. Você não enjoa. Entendeu? Mas, Sérgio, o que você acha do jogo? Então, o Rock'n'Roll Racing, eu vou falar a verdade. Pra mim, quando eu vi pela primeira vez, não me encheu muito os olhos, não. Eu achei ele um jogo um pouco até confuso de se entender Stunt a mecânica Race dele. Stunt Racing me encheu o olho, né? Stunt Racing me encheu o olho. Encheu o olho de lágrimas, né? Então. Mas ele, depois que eu peguei o jeito do jogo... Uhum, o controle, né? O controle dele é muito parecido com um Super Sprint. A jogabilidade dele é meio estranha, logo no começo pra pegar. É, porque ele traz pra gente esse conceito de visão isométrica. Ele não é uma visão por trás do carro, naquele estilo Enduro ou estilo Negon. Ele é visão isométrica. Top Gear, né? É, vamos botar. Ele é um Top Gear com trapaças, né? Em visão isométrica. Outro que fez muito sucesso no embalo dele, vocês vão lembrar aí, se chama Motoqueiros de Marte. Vocês lembram? Sim, muito bom. Cara. Bike from Mars. Muito bom, Bike from Mars. Cara, que jogão, cara. Bike from Mars. É o mesmo estilo. É o mesmo estilo, o Sérgio. O mesmo estilo. Então, Bike from Mars, ele chupinhou todo esse conceito do Rock and Roll Racing. Inclusive, ele traz até uns lances mais inovador, tá? Mas na época você não curtiu, você foi curtir depois, né? Não, eu curti praticamente quase que na época, porque, assim, eu tô falando, de cara não foi algo que me agradou. Mas depois, meu primo era viciado nesse jogo. Aí ele passou a jogar e não tinha opção, então a gente tinha que jogar com ele. E aí eu fui gostando do jogo, entendeu? Entendi. Mas é um jogão. Rock and Roll Racing, música... Tudo. Pra quem não sabe, tem análise desse jogo lá no canal. É bastante tempo que eu fiz ela. Eu acho que tem uns 5 anos, cara, que eu fiz análise desse jogo. É um dos jogos que eu mais gosto aí no Super Nintendo, cara. Jogo até hoje lá no emulador. Tem que fazer uma live dele lá. Uma live jogando Rock'n'Roll Racing qualquer dia desse, Fernando. Pode ir. Não, e ele tem essas vozes faladas lá. Do Larry, né? Bem legal, bem legal. Não, o mais massa, não sei se você chegou a ver, Sérgio, que tem a versão desse jogo, cara. Ele tem a versão desse jogo em MSU, que tem as músicas das bandas mesmo, só que pra jogar no YouTube é tenso, cara. É, vai dar problema de direitos autorais. Direitos autorais, é tenso. Vai dar um copyright no primeiro música. Não dá, mano. Você tem que jogar na live e depois excluir a live, não tem como não, cara. É. Não, você vai jogar a live sem ter monetização nenhuma. Não, você joga e exclui, cara. Não tem jeito. É igual quando eu fiz uma live de Crazy Taxi. Porra, Crazy Taxi, velho. Deu problema também. Neilson, já que foi. Tem copyright. O quê? Não, tô falando. Pode ir, você já. Não, já eu vou. Falei. Agora eu vou pra outra pergunta, bora? Bora pra outra pergunta. Bora, bora pra sétima aí. Tá quase acabando já. A modernidade. Sérgio, sua filha tá saindo o som, se você quiser multar. A modernidade finalmente chegou às pistas, nos arcades e consoles, né? Qual foi sua primeira experiência com jogos 3D da época, Sérgio? Sérgio, tá mutado lá. Quem tá falando então vai da você, filha vai. Dele. Vai você. Na época de 3D que eu joguei foi o Daytona, cara. Eu joguei no Flipper lá. E... Cara, na hora que eu joguei ali, cara, é que tinha aquele quesito de jogar no volante, tudo era muito estranho, de ter que passar marcha e tal. Mas eu achei divertido. Foi uma das primeiras... Depois joguei o Crazy USA, que foi aí já foi lá no Nintendo 64... Eu cheguei a jogar, que hoje em dia a gente vê uma coisa horrível. Qual jogo? O Crazy USA.
Ah, o Crazy Wheels, a versão de flip você jogou do 64. A versão de flip é melhor, cara. Eu joguei do 64, depois eu joguei a do flipper. Aí eu vi que a do flipper era muito melhor. Mas do flipper eu joguei o Daytona. Né? Caraca, do 64 que... é borradona, velho. Nossa, é muito. Nossa, cara, muito e, ruim. E é censurado, né? Aquela mulher que aparece é censurada. Ela não tá de biquíni, não. Ah, Nintendo, né, cara? Então, porque quando eu joguei no 64, eu vi a mulher lá, tava com uma roupa assim. Aí joguei no arcade, tava uma mulher com biquíni. Falei, ué, isso jogando não é o que eu joguei. Aí depois que eu fui ver que foi censurado, que a Nintendo censurou e tal. Porque sim, tinha que ser um jogo que era pra ser pra criança, como sempre foi. Ela é uma ex-atriz pornô, no caso, né? Delícia. Ah, é? Então eu já não sabia. Ô, oh, que isso, Neus? Calma. Neus, você já vai olhar lá nos créditos do jogo lá. Ela já vai procurar quem nome é. Da mulher lá. Quem é. Deixa eu ver se eu conheço. Vou ver se eu conheço ela na palma da minha mão. Tchucu retrô, né? Não, quando falaram que ela era atriz pornô, eu fiquei meio assim, falei, não pode. Não parece, mano. Não, parece. Aí eu achei que sabe o que que fosse? Eu achei que fosse aquele soft porn, tipo Emanuele, essas sim, paradas meio... mostra nada. De prevê, uhum. Eu achei que fosse. Sim, aí eu pesquisando direitinho, era mesmo. E era mesmo, né? Era. A galera da Midway era meio safadinha. Mas... Foi esses daí que você chegou a jogar, o Fernando? Que eu joguei mais na época foi esse mesmo. Foi o Daytona, foi o Crazy USA e teve outro também. Deixa eu botar o Daytona aqui. Qual que era? Tinha um outro que sem ser o Daytona. Era o Daytona. Você chegou a jogar Ridge Racer na época, não? Ridge Racer também joguei. Cheguei a jogar também. Foram os primeiros jogos ali 3D, né, cara? Eu acho que eu não joguei o Ridge Racer, eu não cheguei a jogar no fliperão, mas acho que eu cheguei a jogar no 64, se eu não me engano. Daytona é icônico demais, né, bicho? Puta merda. Não, essa musiquinha é o Daytona. E no shopping que eu joguei, os caras colocavam um som altíssimo, cara. Você ouvia da porta gritando Daytona. Você ouvia longe. É. E, Sérgio, você ouviu a pergunta ou quer que eu repita? Repete aí que eu não ouvi, não. Beleza. A modernidade finalmente chegou às pistas, nos arcades e os consoles. Qual foi sua primeira experiência com jogos 3D da época de corrida? Ó, primeira experiência em casa foi o Stunt Race FX. Foi uma experiência maravilhosa. 3D real, Sérgio. 3D real, 3D. Não é fake, não. Aquilo mano. Lá é 3D, meu filho. Pô, chip pela FX. Mão, 3D fake pra caramba. Agora você vai falar que não. Star Fox é 3D se, também. Pô, se, tá de sacanagem. Não, Star Fox é 3D. Se nossa eu chego senhora. E falo que eu joguei Virtua Race do Mega Drive, eu pensei que o Fernando que era 3D, agora é série 3D agora. Já passei dessa fase. Isso. Então, o primeiro, assim, de arcade 3D foi o Daytona USA. Todo lugar sim. Tinha. Qualquer shopping que você chegasse, tinha um Daytona USA sim. Lá. Foi um fracasso. Era uma máquina grandona, né, velho? Era uma máquina bonita, pomposa. É. Depois eu joguei o Cruise no USA. Cruise no USA, cara, eu joguei uma vez. A primeira vez que eu joguei foi numa muita máquina gente, que era uma, tipo, uma Ferrarizinha conheceu... vermelha. Ela não era aquele gabinete tradicional de madeira, sabe? E esse a máquina, ela fazia movimento, conforme você fazia a curva, ela dava uma giradinha para os lados e para o outro, era muito legal. Hein, Sérgio, muita gente conheceu o Daytona no Saturno, né, igual o Oráculo Nerd tá falando aí. É, e vou falar uma coisa... Eu ia falar isso agora. Então, eu vou falar uma coisa com você. Daytona USA foi o primeiro jogo... Foi o primeiro jogo de Saturno que eu vi na minha vida. Desceu o Saturno hoje visto, é esquisito, velho. Eu tinha visto o Daytona USA no arcade... E aí, beleza, uns meses depois eu vi na locadora no Saturno. Quando eu vi no Saturno, eu falei, pô, caraca. igualzinho o Fliperama, é aquele jogo ali. E aí, beleza, eu comprei o Saturno, joguei Saturno em casa, Daytona USA, agarra ali. Quando eu voltei no Fliperama e olhei o Daytona de novo, eu falei, caramba, não é cara, igual caramba. É outro jogo, cara.
Que gráfico. Tá doido, pô. Saturno não faz aquele gráfico nem ferrando, meu irmão. Não tem, Saturno, igual, tinha, Saturno não conseguia, não. Nem ferrando, então, meu irmão. Basicamente, dos 3D, foi o Cruz da Sei. Sinceramente. O Daytona USA. Ei, ô Sérgio, sinceramente, na época os arcades eram muito à frente dos consoles, cara, em gráfico. Não tinha como, cara. Sim. O 3D era imbatível até então. Até a chegada do Dreamcast, né? Mas você jogou outro jogo? Sem ser Daytona? No 3D, arcade? Assim? É, no arcade, fliperama, no console, no Saturno, no Play? Ah, sim, no videogame sim, pô. Ridge Racer, joguei do PlayStation. O próprio Daytona, Sega Rally. Agora, no arcade. Vocês vão se surpreender, o primeiro opção. Jogo que eu joguei. Foi o quê? Sega Rally? Não. Qual? Não, pode falar aí que você vai falar, depois eu falo, chega a minha não, vez. Não, era basicamente isso aí mesmo. O Daytona USA, tá. Cara, é uma obra de arte. Se você for sim. olhar direitinho, o Ridge Racer. A versão de arcade, né? É, o Ridge Racer, ele foi lançado antes do Daytona. Muita gente acha que a SEGA foi a pioneira do jogo de corrida 3D. Com o Virtual Racing, claro. Ela teve o Virtual Racing lá, né, muito importante. Mas a Namco trouxe o primeiro jogo de corrida texturizado, né, vamos botar assim. Que olha só, por mais que a versão de Play seja competente, né, uma versão competente, eles tiveram que diminuir os gráficos, menos polígono. A resolução, se eu não me engano, era 640x480. Eles abaixaram para 320, sim, 240 uhum. e 30 frames por segundo. Ou seja, sim. eles cortaram o jogo todo na versão de arcade. Mas, Neilson, se você comparar o Ridge Racer do arcade com o do PlayStation, você fala ok. Agora, quando você não, mas é muito grande também. A diferença é grande. Saturno, a diferença é grande não também. Não é tão grande assim, não. É, passa, a diferença passa, é grande sim. Olha lá de novo. É um porte. Olha, é um porte muito bem feito, cara. Muito sim, bem feito. É um porte bem feito. Mas até hoje os caras mesmo da SEGA falam que foi um porte do Daytona pro Saturno. Não é sim. tão bom. Você vê que a outra versão, como é que é? A outra versão do Daytona, que é melhorada? Championship Edition. Isso. A versão Championship Edition, ela tem gráfico Edition. Muito superior, cara. Mas muito. Mas não é pouco, não. Mas muito superior, cara. Não muito acho superior. Essa Coca-Cola toda, não. É superior sim, cara. O nosso amigo Oráculo aí comentou do Super GT. O Super GT, sim. ele é um jogo, se eu não me engano, de 96, 97. E detalhe, eu nunca vi nenhuma máquina dele, não. Eu só via em revista aqueles gráficos maravilhosos e tudo mais, porque ele já era um jogo da Model 3, e eu só vim jogar ele em emulador mesmo. Eu nunca vi uma máquina depois... do Super GT. Ô, Lohan, depois você olha comparações lá da versão lado a lado. Tem, o que mais tem aí no YouTube é a comparação. Ah, Lohan, Racer, não adianta, não. Neilson, duas coisas que Neilson não consegue enxergar. É resolução. Não, você vai ver que tem muita diferença. Não, olha lá, ô Fernando, não sei se você já viu. Olha o Ridge Racer de arcade e olha o de play, cara. É muita diferença, é grande, cara. Não tem como, cara. Tá louco. Deus, vou falar uma coisa tá com louco. Você. Vocês não, são sonistas, não. Vocês são safados. Sonista safado. Não, não vou falar nada, não. Deixa quieto. Sonista safado. Tá, vamos pra. Vamos. Não, agora é minha vez, né? É minha vez, esqueci disso. Rapaz! Eu vou até botar qual jogo, a primeira experiência com jogo, cara, que eu joguei, foi essa daqui, ó. Ó. Cadê? Play. A primeira experiência com o jogo 3D não foi jogo da SEGA, cara. O primeiro jogo que eu joguei, cara, foi o Need for Speed 1, cara. Que é o port lá do né, 3DO. Do 3DO, né, pro PlayStation, que tem uns gráficos melhores, né, cara. É, mas esse aí não é o Need for Speed 1, não. Tem certeza? Sim, esse é o... Esse é o Porsche, né? Aquele... É o Porsche. É o Porsche? É o Porsche. Parece ser o High Stakes. Pera aí, eu vou achar aqui... Esse é um.
Isso, esse é aqui, cara. Cara, eu lembro que eu cheguei na locadora, cara, a capa dele, ô Sérgio, que me encantou, cara. A capa do Need for Speed. Era uma, não sei se você lembra, a capa do jogo era uma Ferrari vermelha, cara. Uhum. Linda, cara. A capa, joguei, não sei se você lembra. Joguei ele ontem, rapaz. Eu mandei no grupo pra vocês a foto do jogo lá. Ah, não sei se você lembra que a capa era aqueles long box grandão. Sim. Tá ligado? Cara, e tinha na locadora, cara. Quando eu vi esse jogo, eu falei, cara, eu quero jogar. Assim, então você viu... Rapidinho. Então você viu o jogo de corrida depois do Daytona, praticamente. Porque o Need for Speed cheguei... de 95. Não, eu fui jogar Daytona muito depois, cara, no Flipper. Tá. Eu, o primeiro jogo 3D que eu vi, assim, que eu vi, né, e gostei, sim, foi esse Need for Speed aí, cara. É, porque o Need for Speed... Que, e sim. 3DO, nunca nem vi. 3DO, não, nunca vi na minha vida. O 3DO eu vi na época. O Need for Speed, ele rivaliza com o Cruise Nessace. Entendeu? Se você olhar ele, assim, o estilo dele, graficamente falando, ele quer te mostrar não um jogo poligonal de corrida. Ele quer te mostrar um jogo mais com uma carinha de simulador, com uma carinha de... Tipo assim, cê, do 3DO, então, você parece que você tá jogando... Você tá dirigindo o carro. Tá entendendo? É um jogo de simulação de... Ah, se eu tivesse uma Lamborghini pra dirigir, uma Ferrari... Era mais ou menos isso daí. Era carros esportes, né? E era, né, bonito. Cara? Carros esportes, Sim, só que tipo, depois de um tempo que eu fui olhar todas as versões, assim, a melhor versão é a do Play. Depois é a do Saturn, né? E a última, infelizmente, assim, é porque eles colocaram mais polígonos no jogo e consertaram a jogabilidade, né, cara? Eles melhoraram um pouco a jogabilidade da versão de Play e de Saturno, cara. Entendeu? O que que acontece? A versão de PlayStation é a suprema. Ela sim, tem... É a melhor. Ela tem escala de... Sim, assim, sim. Como é que eu falo? É, clima. Só que é aquilo, né? Tudo mais. É aquilo. Tem umas coisas no Saturno que é melhor, tem umas coisas que é melhor no Play. Então, mas a melhor versão é a melhor versão... Não. A melhor versão é a do Play 1. Só que tem algumas coisas que é melhor no Saturno. Assim, aí fica. Isso aí fica do gosto de cada um, mas eu acho a versão do Play 1 melhor, né? É, por exemplo, a do Play 1, ó. O cara acabou de passar por debaixo de um túnel, faz um reflexo no painel do carro. Do Saturno sim, não tem isso. Realmente não tem. O carro se movimenta, você vê o corpo do carro fazendo movimentos em lá dentro. Mas não tem porque eles não quiseram, cara, porque o Saturno não aguentava esses negócios tudo aí, cara. Entendeu? Aí, o 3DO, coitado, infelizmente, porque ele foi lançado primeiro. Não primeiro, né? A primeira versão. Comparar. Ele não tem nenhuma função campeonato. Ele é basicamente você pegar o carro e jogar, correr. Sim. Ele não tem um modo corrida. Entendeu? Mas é um jogão, cara. Jogão mesmo. Ele é abraçadinho ali com o Road Rash. E aí, você chegou a jogar, Fernando, o primeiro Need? Primeiro Need eu joguei bem pouco tempo depois, cara. Quase não jogou, né? É, quase não joguei. O primeiro quase não joguei. Eu via muito na locadora lá, mas acho que na época eu tava na vibe de jogar futebol do Play 1. Eu lembro... Que era o Winning Eleven. Aí eu quase nem joguei muito. Eu lembro que eu cheguei a jogar o primeiro Need, né? E quando fui ver, mano, já tava no terceiro. Falei, tá, cara! Tá, e agora, o cara jogando o primeiro. Já tá ainda, no 3? Né? Caraca, velho. Aí, vamos lá então. Vamos só, lá pro... só um adendo aqui. Need for Speed 1, obra de arte. Need for Speed 2, uma porcaria. É um bom jogo, não acho Need uma obra for de Speed arte, 3, a perfeição. High Stakes, né? Não, Need for Speed Hot Pursuit. Qual é o que 3. Fazia o macete do El Nino? Eu acho que é o do primeiro. Tem certeza? Né? Não, é o 4, eu acho. Ah, eu não sei. É o 4 ou o Porsche, hein? Eu só sei que o Need for Speed Hot Pursuit, o 3, é maravilhoso. É um treino, até hoje. Né? É. Vamos lá, então, para a próxima... Nós terminar logo. Ó, a oitava pergunta é... A Polyphony Digital surpreendeu o mundo no final da década de 90, né? Mostrando quão longe o primeiro PlayStation poderia chegar em termos de potencial gráfico, com o lançamento do primeiro Gran Turismo.
qual foram as suas lembranças com o game, Sérgio? Fala aí. Sérgio, acho que nem ouviu, cara. Ou tá travou lá. Ah, não, ele não ouviu, não. Acho que ele tá conversando com alguém, né? Vou ler aqui, então, enquanto... O nome de Need for Speed é inspirado numa frase do Top Gun. Ah, é, cara? Primeiro, Need era uma simulação bem feita pra época. É, joguei Need for Speed no Saturn. Sim, uma boa versão, cara. E o... Do 3DO foi feito às pressas para salvar o console do fracasso. Mas é, não é uma versão toda ruim, né, cara? É porque não, o 3DO... Não, essa informação tá errada. O quê? O Need 3DO não foi feito às pressas, não. Ele foi o primeiro Need for Speed. Sim. Não, o que eu ia falar, sim. Do Saturn e do PlayStation foi lançado um ano e meio depois. Sim, o que eu ia falar é o seguinte, Sérgio. É que como o 3DO ele não tem o poderio poligonal... do mesmo nível do Saturn e do Play, não tinha como ele se equiparar, né, cara? É, foi o que mas, ele deu pra fazer. É, ele fez o que deu pra fazer, né? E fez bem feito ainda. Sim. O Gran Turismo Play do Play 1 fechei com dois com gosto, mas joguei na época. Só em 2005 joguei o GT1 no Play. Caraca, 2005 já tinha o 4, né? É isso? Não sei, acho que sim. Do Gran Turismo? É o 4. O Gran Turismo, já tinha o 4. Porque eu, você fez a pergunta, Neilson? Não, eu fiz a pergunta para você, mas você não ouviu. Vamos lá. Tá, repete aí, vai lá. Ó, a Polyphony Digital surpreendeu o mundo no finalzinho da década de 90, mostrando quão longe o primeiro PlayStation poderia chegar em termos gráficos, né? Com o lançamento do primeiro Gran Turismo. Qual foi a sua primeira lembrança com o game, Sérgio? Olha... A minha primeira experiência de um jogo de corrida da Sony teve um chamado Porsche. Caramba, não vou lembrar agora. O Gran Turismo. Não, eu sei, Gran Turismo você tá falando, mas teve um jogo da Sony que era, o nome era Porsche alguma coisa, não era Porsche Unleashed, não. Ele tinha uma aurazinha ali de Gran Turismo nele ali que a gente só foi ver. Vamos botar assim. Da época do 3D ali, de Saturno e PlayStation, tínhamos esse Need for Speed e tínhamos outro Daytona USA, Ridge Racer. O único jogo que eu sentia que a jogabilidade era perfeita e gráfico muito bom era o Sega Rally do Saturno. Sega Rally de Saturno, para mim, era imbatível. Não tinha nada que você poder falar ali de jogabilidade. Melhor, claro, aqui de melhor. Quando o Gran Turismo saiu, rapaz, eu esqueci de Sega Rally. Não, agora. Não tinha como, cara. Você tá louco, mano. Não tinha como, ele todo trouxe... mundo esqueceu, filho. Não, ele pegou o que o Sega Rally tinha de melhor, que era a sua jogabilidade ali. Jogabilidade do Gran Turismo é linda. E, cara, trouxe todo esse conceito de modelos de carro real, o lance de você ter habilitação para correr aquelas corridas de carteira, tirar carteira. Sim, tirar carteira licença... para fazer as pistas. Isso, licença B, licença A. E, cara, só essas paradinhas ali já fez o jogo. Porque eu pegava o Gran Turismo, eu fazia a corrida... E depois tacava do replay e ficava assistindo o replay da corrida. Pô, o replay era lindo, cara. Nossa. E qual era o jogo de Saturno que tinha um replay lindo? Sega Rally. Sega Sim. Rally era o único que tinha. O Daytona USA não tinha replay, não. Replay. Need for Speed não tinha replay. Eu achava isso magnífico, cara. E um jogo maravilhoso. Até hoje... Se tu joga isso aí no emulador em 4K, é a coisa mais linda assim. Do mundo. Sérgio, a gente viu que o jogo envelheceu um pouquinho em questão gráfica, mas a jogabilidade do jogo tá intocável, entendeu? O jogo é maravilhoso. O jogo é bom. Se você for ver bem, o jogo de 90, que era 96? 97. 97? Cara, é lindo até hoje. Passa fácil. É porque o segundo Gran Turismo é muito melhor que o primeiro, né, cara? O segundo foi uma evolução natural, não tinha muito assim. O segundo, ele pegou o PlayStation e
tirou até o que não tinha do videogame, né, cara? Ele usou o máximo do potencial do console, né, cara? Uhum. Foi gráfico, um né? Isso eu tô falando de gráfico, no caso, né? Uhum. Sim. Eu não tenho nem muito o que dizer, não. Gran Turismo é uma obra de arte. Mas igual você falou, mas você lembra que você jogou na época, você jogou depois, como é que era? Claro, joguei na época. Joguei na época. Uhum. Não, não, não tinha... Ali foi a base dos jogos de corrida pra frente ali, era nível Gran Turismo. Ou um jogo mais arcade seria o Need for Speed 3. Eu lembro assim, que quando o Gran Turismo chegou, ele botou uma banca tão grande que, tipo, se você fizesse um joguinho mequetrefe, cara, a galera nem queria saber, mano. Um mequetrefe então, igual o Test Drive, por exemplo. Nossa, era sim, feio não, demais, velho. Test Drive dava pra divertir. Era mais era arcade, feio, mano. Era feio pra cara. Era feio, tudo bem. Mas presta atenção. O Gran Turismo, a gente teve um ciclo de jogos. Se a gente pegar lá do Enduro. Enduro era um joguinho de corrida pra fazer pontuação. Aí a gente evoluiu pro Red Racer, que era uma corrida pra você conseguir fazer uma trilha e avançar. Aí você muda pro Top Gear, onde você tem que ter que parar no posto para encher o tanque, trocar pneu, usar nitro. Aí depois a gente pula para um Daytona USA e um Ridge Racer, onde você tem limitado 3 pistas para você escolher e um carro só. Para quando você chega 150 em... voltas, ô Sérgio. O que é 150 voltas? Ué, pra zerar o jogo, tem pista de 250. O Gran Turismo. Tá. Então, aí você chega no Gran Turismo com esse novo conceito de tirar carteira, evoluir, sim, comprar carro, vender simulador, carro. Né? Simulador. Isso aí foi o fator replay do jogo ali, ó. Galera perdia tempo jogando Gran Turismo. Foi muito bom, muito bom. Eu não lembro de outro jogo tão inovador quanto o Gran Turismo quando saiu, cara. Não lembro, sinceramente. Eu vou ser sincero. A SEGA... ela tinha potencial para fazer um Gran Turismo na época. E Sega GT, né? Ela bobeou, bonito. Sega GT é um bom jogo, mas não chega aos pés do Gran Turismo, não. Não, porque ela era a empresa, vamos botar assim, na época, era ela e a Namco. Eram as únicas duas empresas ali que sabia manipular bem jogos de corrida. Fazer jogo, jogo de corrida, né? Sim. E aí ela dormiu no ponto... E essa Polyphony Digital aí, a empresa que a Sony criou... É uma como é que fala? É um estúdio da própria Sony, cara. Própria Sony. Mandou muito bem. E aí, Fernando? Cara, o Gran Turismo... Cara, a única coisa realmente que me chamou a atenção do Gran Turismo foi a abertura do Gran Turismo 2. A música, né? Que é a música do Cardinals que eu tava ouvindo agora há pouco. Aham, uh-huh, um rockzinho, mas... É um rockzinho, Cara, é a única coisa, né? Essa questão de jogar, tirar carteira, aí tem que fazer isso. Não curtia isso, muito não, aqui. Né? Não, isso aí não... Não te pegou saco, o não. jogo não, né? Não, essa aí realmente não me pegou não. Gostava do conceito da quantidade de carro, ô, Sérgio, a qualidade gráfica e tal, Sérgio, tava legal, mas aqui, tirando isso... Ô Sérgio, excluir amigo, tirar do WhatsApp, pera aí. Se você for fazer isso aí, você vai fazer que tá falando, pô. Eu tô entendendo o que ele tá falando. Pô, eu tô zoando. Mas presta atenção, mas ele mesmo não gostando dessa ideia de tirar carteira e coisa, o jogo tinha o modo arcade. Ele podia escolher a pista, escolher o carro e jogar. Sim, sim. Podia pegar um cartão de memória do amiguinho aí com pista liberada. Eu acho que é por causa de que a jogabilidade do Gran Turismo, ele não era realmente para qualquer um, não, ô Fernando. É, na a jogabilidade dele era mais realista, né? Sim, sim. Era um pouco, era bem mais realista. Ele tinha uma jogabilidade, não sei se eu posso dizer que era o volante mais duro ali, que na questão do arcade mesmo, né? Não é, cara. Não é que era o volante que era duro. Então, é porque, tipo assim, os caras foi tão mini... Como é que fala? Minimalista. Com os carros, por exemplo, tem carro que ele, a tração dele é a traseira. Então, quando você fazer uma curva muito fechada, o que, que vai acontecer? O carro vai derrapar, mano. Então, eles pegaram tudo da realidade e chaparam no jogo. O jogo ficou muito realista. Então, como muita gente igual você que gostava de jogo mais arcade, realmente não gostou, cara.
porque ele é outra proposta. Ele é uma proposta totalmente diferente de jogo, assim, mais divertido, né, cara? É, tem uma proposta totalmente diferente, né, que você pega ali a questão dos jogos do Need for Speed, que era uma coisa mais rápida de tirar a corrida e divertir, bater e sim, tal. E já no Gran Turismo era uma coisa muito mais centrada ali de você, que nem na questão de você fazer a campanha, de você tirar a carta, escolher o carro, pegar um dinheiro para melhorar e trocar isso, aí já pegou, sim, um outro público, né? Já é, sim, bem diferente. Para quem curtia mesmo, já é uma coisa bem, bem diferente. Tinha um lance também, eu não sei se você lembra, o Fernando, que tipo, tinha uns campeonatos que você não podia modificar o carro tinha que ser original e era só, sim, aquele carro. Você entrava com um carro só, lembra, Sérgio? Só tinha o carro e acabou. Por exemplo, era campeonato de Honda Civic. Você só entrava com Honda Civic. Você só podia mudar freios, pastilha de freio. Você não podia mexer no motor do carro, senão, cara, você não entrava no campeonato. É, os caras baniam, né? Só um adendozinho. Pode falar. O Fernando falou que ele não curtiu muito esse lance desse conceito de tirar carteira. Essa simulação, um The Sims mais hard, né? Mais hard, né? Isso. Então, e ele é um jogo mais também simulador do que arcade. Sim. Ele deveria gostar, então, na época, sabe de quê? Cruise do USA, Need for Speed. Sim. Ele falou, ele gostava desses jogos. São Francisco Rush. Que eu curtia mais São Francisco Rush, a questão do uma corrida rápida. Isso, Need for Speed, que era uma coisa mais rápida ali. Sim. Agora, era bem mais isso. Uma dúvida. Você gostou de Metropolis Street Racer do Dreamcast? Acho que ele nem jogou. Não, nunca nem joguei isso aí. Ah, então deixa quieto. É um jogo bem underground, o Metropolis é muito underground. É um outro conceito. Metropolis é um outro conceito já. Cara, a única coisa que eu lembro de ter visto de Dreamcast na minha vida, que eu lembro até hoje, foi o Legacy of Kain: Soul River. Só isso. Nunca. Aí já não é corrida, peguei. Aí já é outro estilo de jogo. Então, eu nunca tinha conhecido nem nada. Apareceu na casa do colega meu lá e... Ele jogava, era aquele tipo de amigo. Uma baita versão, né, Fernando? Não, nossa, Eu citei... do Dreamcast é maravilhoso, cara. Eu citei Metropolis Street Race aqui por conta daquele lance do Kudos. Dele, sim, que você, sim, tem que derrapar pra fazer pontuação. Era, mas aí é outra diferente proposta também, né, Sérgio? Era outra proposta, isso aí. Ah, o Oráculo tá falando aí, né, Nils? Sim. Que o que ele não gosta é a questão de tirar carteira, o carro sobre trilhos e leito até hoje. É, porque o Gran Turismo realmente ele não tem uma sensação de velocidade muito grande, igual o Nid tinha, né, cara? O Nid parecia que seu carro tava a 400 por hora, né, mano? Sim, cara. Porque o conceito do jogo do Nid era esse, né, cara? Era tunar o carro, que nem o Need for Speed Underground 2 mesmo. E, era totalmente na questão de tunar o carro. Eu não gosto de me gabar, não, mas eu acho que eu sou um dos únicos que fiz análise de Metropolis Street Racer no YouTube. Eu já vi análise, mas é de gringo. Canal do Brasil, não vi nenhum fazer, cara. Nenhum. Porque se eu não me engano, você já viu, Fernando, é o Projeto Gotham, porque a SEGA tinha um nome direito do sobrenome Metropolis Street Racer. Então, a produtora Bizarre Creation botou outro nome, botou Project Gotham. Aí ela fez uma versão pro Xbox, né? Primeiro Xbox. Como que é, Project? Vamos lá. Jogo do Batman. Vamos lá. O Fernando já falou, né? Já. Acho que só falta você. O Sérgio já falou também, né? Você já falou, Sérgio? Já foi o primeiro, pô. Então, vamos pra nova. Vamos acabar logo essa live, logo que já tá quase 2 horas de live, né? Vambora. Infelizmente, como eu disse lá no começo da live, galera, infelizmente, não dá pra falar de todos os jogos, cara. É impossível, né, Fernando? Como é que vai falar, cara, de todos os jogos com 2 horas, fazer cara? Não dá, mano. Fazer uma live de 24 horas ainda vai faltar ainda. Oh, pois é, realmente. Vamos lá. É muito jogo, cara. A série Need for Speed, né, nunca mais foi a mesma depois dos títulos como Underground 1 e 2, que colocavam os games, né, no papel de corredores ilegais
dentro de carros completamente envenenados e repleto de luzes de neon, correndo com cenários impressionantes. Depois de Need for Speed Underground, a franquia adotou quase que obrigatoriamente, né, as modificações de carro, por exemplo, as versões subsequentes, né, que é o Most Wanted, os outros jogos, né, que saíram, era tudo parecido. Vocês gostaram dessa inovação ou gostam mais da série antiga? Fernando? Não, eu gosto, eu não tenho nem o que falar, não, cara. Pra mim, na questão do Need for Speed, que nem eu falei, joguei muito Underground 2, o 1, joguei pra caramba na época mesmo que saiu ali, joguei na locadora, né, que era que mais jogava. Depois veio a questão dele dar uma modificada, a questão de mudar os carros e tal, aí incrementaram um pouco mais a história ali não sei se foi antes ou depois ali do Carbon, mas eu sempre gostei, cara, até hoje eu acho um jogo legal de jogar, né, e na questão, eu acho que é o Underground 2 que faz as modificações dos carros, eu não lembro se era esse. Que bota som de é. Você tá falando de... É, que troca é o som dois. Lá, é o 2, é né? Dois. Então, esse foi o que eu mais joguei, esse eu joguei pra caramba, porque era diferente, aí os caras tinham uns macetes de colocar as músicas no memory card ou alguma coisa assim, e ficava bacana, eu achava bem legal. E é uma franquia que eu gosto até hoje, acho bacana de jogar, cara. Aí tem um último que saiu aí, foi o... Mas o primeiro é bem inovador, hein, cara. Eu lembro que em 2003 esse jogo saiu. Cara, todo mundo na locadora jogava isso, Fernando. Caramba, velho. Você chegava na locadora, tá todo mundo jogando. Caraca, essa televisão é tudinho, mano. É que na época que ele saiu, não tinha... A galera... Ficava jogando muito a questão de futebol e tal. Só que quando surgiu um jogo novo de corrida, principalmente do Play 1, quando saiu o Need for Speed, o Underground, ele era diferente pela questão da corrida ser rápida, das modificações que tinha ali, o som, né? E a questão de ambientação também, tanto à noite quanto durante o dia, tinha essa mudança também. Eu vou até tirar o som aqui, senão se sair, eu vou recuperar e a gente me mata. É isso que eu ia falar agora. Então, tipo, tem todas essas modificações que a galera curtia, cara. E não era assim, a galera, entre aspas, não era cara, todo mundo. E olha essa versão de PC, hein? E olha essa versão de PC lindíssima graficamente, cara. Sim, sim. Era bonito pra caramba, cara. Eu tinha bastante carro, a modificação dos carros era muito legal também. E a jogabilidade era boa. Assim, por mais que muita gente... Eu não acho o jogo 10 de 10. O primeiro Need for Speed Underground. Não, é um baita jogo. Eu dou 9 pra ele, é um jogo muito massa. Só que, bicho, ele trouxe muita inovação. Não tinha isso na época no mundo dos games. Não tinha isso de você botar neon no carro, não tinha isso. Não tinha, mano. Não tinha. Era questão de você escolher o carro e jogar, ponto, era isso. Depois que veio essa questão de fazer toda essa mudança, trocar calota, colocar roda e colocar aerofólio. E as pistas de dragster que você passava marcha, era muito massa, cara. A de drift aí, por exemplo. A pista de drift era muito louca. A de drift era difícil. Porque eu tinha que dar o drift certo. Eu achava difícil porque tinha que fazer certinho, que senão qualquer erro você já perdia o drift. Sim, aí, porque você tem que ficar virando chato. O carro pra lá e pra cá, né, cara? Tem que ser certinho, senão você perde a sequência. E Sérgio, o que você achou da inovação aí? Gosta mais dos antigos? Acha os antigos melhor ou acha o Need for Speed Underground de jogaço? Cara, o Need for Speed Underground foi um jogaço. Ele, ele foi um sucesso, tipo assim, ele abraçou tudo que tinha na época. Que era o filme lá, né? Velozes e Furiosos, meu amigo. Quem não queria ter um carro tunado naquela época? Todo mundo queria ter um carro com roda 15, uma saia, um aerofólio. Teve nego que colocou neon até na bicicleta, hein, mano? Ah, botava uns neon debaixo do carro. Ele impulsionou. Virava nave espacial, carro. Tanto neon que tinha. O sucesso dele era baseado no Tunning, no Need for no Velozes e Furiosos. Ele tinha esse conceito do dragster, que é a corrida, né? A largada. Tinha esse negócio do drift. Era tanta coisa ao mesmo tempo ali
que... A trilha sonora sim. Também a galera gostava, né? Porque era hip hop, hip-hop, era rock... Era rock... Era o rockzinho pão com ovo que os emo gostava, era new metal, era uns negócios muito ruins, velho. Não gostava da trilha não, mano. E eles usavam muito hora, carro, cara. Carro popular, era Peugeot sim. 206, Honda Ford Civic. Focus, Honda Civic. Então, você evoluindo no jogo, você via até quanto você podia tunar seu carro, porra, porque mas... você ia abrindo aerofólio novo, farol novo, por aí vai. Um Peugeot com motor trocado, Sérgio, até eu quero, mano. Tem menos risco, né? Porque o motor original desse carro é horrível, né, cara? É, depende. É existem três modelos. Sim, tem um modelo que é horrível. O meu é o pior, é 1.0. Nossa. E aí, aí logo em seguida... Não, tá baleado, tá no mecânico. Oh, o Need for Speed Underground 2, eu já senti um downgrade. É, eu também achei que ele não é tão bom igual o primeiro, mas é um bom jogo ainda. É um bom jogo. Ele, o que pra mim, na minha opinião, cagou ele um pouquinho, foi ele abraçar esse conceito de mundo aberto, GTA, não ficou bom, cara, não ficou que bom. Você veja assim, eu quero trocar um pneu, tem que andar até lá na coxichina. O Sérgio tem a mesma percepção que eu, mano. É, essa questão era chata mesmo. Se você for analisar ele direitinho, graficamente, eu achei melhor. Que o jogo deu uma caidão. Não, O Underground 2? Não, eu tô falando o Underground 1 é melhor, pô. É melhor, o 1 é melhor, ele parece um jogo mais parrudo do que o segundo. E aí a Electronic Arts, daí pra frente, ela entrou numa aloprada de... A versão de Play 2 é a pior, tá? Que versão ruim, velho, caraca. Graficamente, eu não sei, na época eu joguei muito a versão de PC. Não, graficamente, eu tô falando graficamente. Graficamente. De PC eu joguei muito de 2008, foi o Undercover lá. Nessa época eu já jogava em PC, então eu já olhava os consoles meio com o olho torto. Já olhava e falava, não é tão bom. A melhor versão era do Xbox, né? A primeira Xbox, né? Que ele tá falando. Dos e consoles. Aí, dos consoles que eu joguei mais assim foi, por incrível que pareça, foi o Carbon, do Play 2. O que o Sérgio tá falando faz sentido, porque o Need for Speed... Ele quis ser ambicioso demais, e o que aconteceu? Acabou que para você ficar procurando pista é chato. E você já quer logo correr com a pista, velho. Entendeu? É um negócio tipo... Fica um negócio cansativo, né? Maçante. Isso, maçante. Eu acho que a Electronic Arts, depois do Need for Speed Underground 2, ela demorou um pouquinho para se encontrar, que ela lançou esse Carbon... Ela lançou aquele Undercover. Cara, não gostei de nada desse jogo. O Monster Wanted é um dos melhores, cara. O Monster Wanted é um jogo muito... Nossa! O Monster Wanted é legal mesmo. Você tá doido? O Monster Wanted é melhor que Underground, meu irmão. Você tá louco. Então, eu só fui gostar novamente de Need for Speed quando ela lançou o Need for Speed Hot Pursuit. Ótimo. Aquele antigo? Não, o 2000 e pouco. 2010. Cara, aquele que você joga com os carros da polícia e depois você joga com os caras. Esse mesmo. Jogo é muito jogo massa, cara. Inacreditável. Nossa, jogo. Que jogo massa, velho. Nossa, mas a qualidade gráfica dele é monstra. Pra mim, 360, o último... né? Play 3, PC. Pra mim, o último Need for Speed que prestou, que foi um jogaço que muita gente detesta, eu acho ele maravilhoso até hoje. Que tem aquela história que o garoto tem que ir lá para sair da ponta dos Estados Unidos até Nova York. O The Run. Aquela história. The Run. Nossa. The Run é bom, jogo, cara. É, ainda é bom. Maravilhoso. Bom, muito bom. O pessoal pegou tem no gente que fala que aquele jogo é ruim, cara. Não é doido. Eles falam que é ruim por conta da história do jogo. Então, esse que o Sérgio tá falando. O pessoal que reclama da questão de ser ruim é porque tem muita gente que quer só jogar corrida. Não quer prestar muita atenção na história. Eu não acho a história ruim. Eu não acho a história ruim.
Eu também a história ruim, dele é uma história feijão com arroz. Ela não é, nossa. Os cara... Eu achava que ela podia ter uma traminha ali no final. O cara quer que bota um livro na história de um jogo de carro, velho. Pelo amor de Deus. Tem muito pra quem ver isso, Wilson, não? Se você tem uma história, então faça uma história bem feita. Eles mas a história do jogo não é ruim assim, cara. Não é. Mas o jogo. É como o Sérgio falou, né? Ele tem peso. Ele é um jogo que você sente o peso do carro, você sente a física dele, é maravilhosa. Eu jogo de vez em quando no volante. Cara, até hoje eu falo assim, gente, esse jogo pra mim é um. O remake do Monster Hunter, o outro Monster Hunter, é horrível. Que jogo ruim, mano. Joguei. E pra mim é definitivo. Depois desse The Run, eu acho que a Electronic Arts deve ter lançado uns 3 ou 4 Need for Speed e todos horrorosos. Eu também não gostei mais. Eu joguei até o The Run. É, depois tem o Payback, que é de 2017. O Payback é fraco. Aí tem um que... Qual que era o outro aqui? Que é 2017 e 2019, que é o Hit. Esse eu não cheguei nem a jogar, então esse eu não posso dizer. O negócio... Ó, eu acho que eu sei por que a galera não gosta do The Run, Sérgio. É por causa do lance do Quick Time Events do cara lá quando ele corre dos policiais, mano. Não, o jogo porque tem esses momentos. Porque a história é legalzinha, cara. A história é legalzinha. Essa e o gráfico do jogo é muito bonito, cara. O gráfico dele é maravilhoso. Realmente, Quick Time Events, às vezes, tem um lance meio hollywoodiano ali que ele sai correndo do helicóptero, pula em prédio, entendeu? É porque é fora do lance da corrida, né? É um jogo mais assim que você vê o cara e nessas cenas você interage com carinha, né? Que você dirige com os carros. Em relação ao jogo em si, eu já vi gente criticar ele no sentido de ser um jogo curto. Ele não é um jogo longo. Você, sinceramente, você pega ele e você zera ele num dia. Você zera ele num dia. Mas mesmo assim, eu acho ele muito bom. Jogabilidade muito boa. Eu prefiro um jogo bom que me agrade do que um jogo longo que te enjoa. Pra mim, eu não gosto de um jogo longo demais porque me acaba que eu não consigo, tipo assim, eu tenho que ficar jogando ele a prestação. Entendeu? E um jogo que às vezes você pega e zera, né? É melhor, cara. Melhor, isso aí. Mas vamos lá pra, né? Pra última aí. Última aí, né, cara? Bom, a nossa geração viu inegavelmente vários conceitos evoluírem, né, Sérgio? Você aqui, Fernando, né? Viu os jogos lá desde lá do Enduro, né? Ou até antes, a gente viu um pouquinho antes aí, né? Desde o Autorama. E, cara, e com as facilidades online, né, vimos nascer também dezenas de jogos que se tornaram extremamente populares hoje em dia, né, com a melhoria da internet, né, pelo mundo afora, né, por exemplo, os gráficos dos jogos de corrida, hoje não para de evoluir, cara, você vê os jogos de hoje, cara, graficamente, cara, é imbatível, né, não tem como, né, cara, o conceito do gameplay às vezes também não muda, né, cara, que tinha vários jogos igual na época que eram muito, tipo, trazia gameplay diferenciada, né? E hoje já não tem tanto isso, né, cara? Mas o que vocês acham, né, sobre, né, os games de corrida de hoje ficaram sem graça, ou os antigos é melhor, não tem isso? Eu acho que não, cara. Vai muito da pessoa em si, velho. Que nem se for assim, que nem hoje em dia pra mim mesmo, de corrida que eu gosto, cara, é Forza. Tem como falar, velho. Qual Forza? Joguei todos, Forza. Caraca. Que era do 360. Eu só não joguei do Xbox One, que eu não tive mais. Do 360 eu joguei todos que tinha. O cara, Forza 4... É muito Forza divertido, 4, cara. O Forza 4 no Xbox 360 é um nível gráfico que me impressiona. Ele é um jogo antigo, hein? Você olha então, e você fala... E você pensa assim, olha, pô, não vai nem rodar, né? Quando eu peguei a primeira vez, eu falei, mano, isso aqui não vai rodar no 360, velho. E roda bem, sabe? E eu gosto do conceito dele,
da questão da história dele, de disputar e tal, as pistas, de tirar contra e tal. E uma coisa que eu achei bem divertido nos Forza é a questão de procurar os carros. Achei bem divertido encontrar os carros E perdidos lá. Fernando, e o Forza fez uma coisa, cara, que não era para proco não, pô, destronou o Gran Turismo, cara. Sim. Ele destronou o Gran Turismo porque o mal do Gran Turismo, que ele sempre jogou na Safe Zone. O que é Safe Zone? Ele nunca trouxe muita coisa de inovação depois do 2, cara. Ele sempre jogou seguro, sempre Era os sempre jogos a eram mesma muito, coisa, é. sempre a mesma coisa. E quando apareceu o primeiro Forza lá no Xbox, que era lindão também, cara, era muito superior, cara. Muito, não era pouco superior, era muito superior, cara. Nossa, mano. Fazer uma Sim. pergunta. É, Forza, ele é simulação ou ele é arcade? Ele meio. A injogabilidade ele tenta mesclar isso aí. Mas, assim, em É, questão porque na de. jogabilidade dá pra mudar, né? Tanto colocar Isso. mais Ele arcade tenta quanto te colocar mais ajudar. simulador. É. Sim. O Forza, Porque ele eu vou tenta te falar a ajudar. verdade aqui, eu nunca joguei Forza. Caraca, tá de Nossa, que sacanagem. blasfêmia. Meu Deus. Não, Como é que deve, mano? nunca Tá de joguei, não. sacanagem, mano. Eu Como é que tenho deve ali o aí? Meu arquivo Deus. para instalar ali o jogo, mas nunca joguei, não. Eu O já cara tem um joguei volante pra jogar e não o. joga, não dá pra entender. Rapaz, eu jogo, sabe o que no volante? É Assetto Corsa. Já jogaram? Já Assetto vi, Corsa, já, né? sim. Já vi, mas nunca joguei, não. É, não Cara, tem como jogar. esses jogos, cara, de corrida atual, dessa geração, vou botar de 360 PS3 pra cima, eles chegaram num nível de De perfeição, gráfico, né? de gráfico, que Oh? você já não consegue olhar para um e para outro às vezes e falar assim: ah, aquele ali é o Mod... Gran Turismo, aquele ali é Uhum. uma coisa. Não, se eu estiver jogando um Assetto Corsa aqui, se estiver numa tela, às vezes interna do carro, você não sabe nem que jogo que eu tô jogando. Porque eles são muito parecidos, eles são muito Porque ficou realista fechadinhos ali. demais, né, ô Sérgio? Os Ficou caras ficou muito. num nível de Ficou realismo muito muito grande. realismo. E Muito. eu tenho E um cada dia problema mais, né? sério de Ó, jogar esses olha aí. jogos. Hein? Olha o Forza passando aí, cara. Você olha o gráfico de 360, hein? Xbox 360, jogo antigo, tá? Jogo, se eu não me engano, esse jogo é de. Deixa eu ver aqui. Esse jogo é o quê? 2011, cara. Você tá louco, mano. O jogo é velho É pra muito bonito. caramba. O jogo É é porque velho e é blindaço. a evolução do videogame foi tão grande que é o efeito de iluminação, a distância, cara. Você olha o horizonte, você tá vendo a curva lá no horizonte, coisa que nos jogos antigos você via o cenário se formando. Então, chegou num nível de realismo que, pô, a Record tava anunciando lá que para tirar a carteira do motorista do presidente tinha que dirigir de ré. Aí foram descobrir que era a imagem de um replay de um jogo. De tão realista que estava o nível da parada. Então, eu só tenho mal contra esses jogos atuais, assim, de corrida, simulador. Eu não consigo jogar. Eu não consigo. Mas o Parece que Forza é falta. diferenciado, né, Fernando? Ah, Forza é. O Forza eu conseguiria jogar. Ele tem um Ó! chão diferente, cara. Eu acho que você conseguiria jogar ele. É muito mais fácil, velho. Eu Porque, tento, André. querendo ou não, você consegue dar uma modificada ali. Em algum aspecto que tá te incomodando, acho que dá para mudar. Aí você fica um jogo mais agradável para você jogar. Mais E na agradável, questão né? que nem, é, na questão que você falou, Sérgio. É, você jogando, os jogos de antigo. Antigamente, vendo a questão de todo o cenário ter que se formar primeiro e tal. Você pega um jogo que nem esse do Forza que tá Olha rolando aí, essa você vê iluminação, cara. Você toda a parece que vai questão ficar da cego. iluminação, a questão Vai das ficar cego. nuvens. Você vê na hora da batida, você vê o tipo de batida, como. Cara, é um nível de gráfico, esse que você tava falando do Assetto Corsa, cara. Caraca. É um nível gráfico assim que os caras. Eu não sei onde os caras vai chegar mais, cara. Porque é um O nível de Assetto perfeição Corsa, tanto assim, cara, que. cara, eu não sei nem quantos carros tem naquele jogo. É muito carro. É muito estilo de corrida diferente. Você pode jogar kart no Assetto Corsa, você pode jogar Fórmula Indy, você pode jogar Fórmula 1000, sei lá. Tem O vários Forza, modelos de carro. É inacreditável. Sérgio, o Forza é o seguinte. O Forza ele te dá. Ele, faz, ele tem dois modos de jogo. Ele tem um modo fodão que você desliga todas as assistências.
Que o cara dá onde, né, Fernando? Dá onde não, aí, na não, padaria. Aí o cara tem que ser bom, mano. Não, o cara tem que ser aí bom. Aí o cara, é. E tem o modo Sérgio, que você bota todas as assistências. O carro praticamente freia pra você, mano. Entendeu? É, mas era da curva. Instante Race FX, eu não tava assistência, não. Não, eu tô falando isso porque você falou que a jogabilidade do jogo é mais complicada. E o Forza, sim, ele faz isso. Porque, tipo assim, o Forza, ele é acessível, cara. É por isso que, sim, o Forza destronou o Gran Turismo. Porque ele pegou, ele colocou coisa que no Gran Turismo não tinha, cara. Não tinha, mano. Se nós puder voltar no tempo, assim, e você comparar os jogos de simulação de hoje com os de simulação do passado, Gran Turismo 1 e 2, talvez até o 3 do PlayStation 2, é arcade. Perto desses jogos de simulação de hoje. Porque, cara, eu tenho um problema sério em ter sensação de velocidade em jogo de simulador. Eu lembro que eu joguei o Grid. Eu tô a 300 por hora numa reta, parece que o carro tá a 100. Tipo assim, você não sente velocidade, sabe? Não tem tanta velocidade assim mesmo, não. Isso é um sério problema pra mim. Quando eu vou ver, a curva tá em cima. E eu vou frear, eu vou parar lá no mato, porque eu era pra ter freado, sei lá, muito tempo antes. Sabe qual jogo que você vai gostar do Forza mais ainda? O Forza Horizon, cara. Eu botei um emulador aqui, cheguei a botar pra rodar, mas... O jogo Forza é Horizon, lindo, né? Dublado, nossa senhora, mano. Jogo... Cara, Forza Horizon é bom demais. Eu vou botar aqui pra você ver o Forza Horizon do Xbox, mano. Você não parece estar rodando no Xbox, parece estar jogando no PC, né, Fernando? Nossa, cara. Cara, é que aquilo que eu falei, o Forza que eles fizeram, o 4, o 360, você fala, não vai até o 4, mano. Não tem como rodar isso no 360. E os caras fizeram rodar, talvez chorando ali, mas rodou. Não, o Xbox é legal. Usou tudo que tinha que usar ali, cara. Você não, tá ali não tinha. Cara, o que tinha, os caras falaram, pode usar o que tem, então vamos usar. Vamos usar aqui. Vai usar. Bota aí. Ah, usou. Eu não conheço o Forza, mas pelo pouco que eu já vi, eu acho que ele ganhou do Gran Turismo no seguinte sentido. Ele não parece ser um jogo só de pistas de circuito fechado. Ele tem cara de ter umas pistas de mundo aberto, não tem não? Não, ele o tem. Forza, pô, só que Forza ele mescla. Ele mescla. É o mundo aberto, meio não aberto ali. Ele é um jogo totalmente arcade. Qualquer um pode pegar e jogar, mano. A jogabilidade dele é muito fácil, velho. Então, é porque jogos de simulador costumam filtrar muito o pessoal que joga. Não é todo mundo que joga um simulador. E aí você acaba perdendo o grande público, vamos botar assim. Entendeu? Sim. Não, pega a maioria, porque ele não é um jogo difícil de jogar, é um jogo simples de jogar. O primeiro Forza é de poder mudar, né? O primeiro Forza Horizon é de 2012, ou seja, já tem 10 anos. E olha o gráfico disso, Fernando. Tá louco? Cara, 2012. Tem 10 anos, mano. Não, e 10 anos com esse gráfico desse jeito, né? Essa geração, PS3 e 360, eles deram um salto gráfico bem grande em relação ao PS2 e o Xbox, sim, clássico. Sim. Coisas que a gente não viu tanto do 360 para um Xbox One e por aí vai. Porque hoje em dia, o que está fazendo o diferencial no gráfico é o aumento da resolução, a taxa de frames. Frames, né? Taxa de frames. Isso. Taxa de frames, resolução e algumas tecnologias. É, algum ray trace, um negócio ali. É, um filtro diferente, um ray trace. Porque jogo de corrida, o que mais importa é o frame rate e a resolução. Isso aí é o que mais importa. E, o que os caras querem alcançar é o 4K 60 frames. É isso que eles querem. Esse é um dos poucos jogos Xbox que roda em 1080, a 1080p, hein, cara. Jogos é tudo 720, isso aí roda em 1080, mano. No emulador, o cara ganhou até... O cara ganhou até lá, o cara ganhou até as conquistas lá, 20G lá, sério. Golf. E cara, por incrível que pareça, você olha esse Horizon, você não vê serrilhado no jogo, não, velho. De Xbox 360, mano. Você fala, caramba. O jogo tá em 1080, cara... né? Se tiver serrilhado também. Não, cara, mas pô, mano.
Os caras usaram, parece que eles usaram uma técnica de 4x, eles colocaram MSA 4x nesse jogo, do Xbox 360. É... Ou seja, eles usaram técnica de PC em jogo de videogame, mano. Mas é bonito mesmo. Eu acho que Enduro é melhor, hein? Tá doido? Rapaz, ô, louco, tá maluco? Aí também não, pô. Também não, né? Aí pô, não, pela não. Até gosto de Enduro, mas também não exagera, né? Vamos parar pra refletir aqui só um pouquinho. É, já tá perto de finalizar a live. Sim. Olha a evolução, a que ponto nós chegamos de sair. Sim, de um jogo, daquele primeiro jogo que você botou lá, que foi aquele Night Driver lá, pra chegar nesse nível de hoje, cara. Imagina se você pega uma pessoa daquela época que jogou o Enduro, tá congelada, e jogar isso aí, cara hoje e fala assim, senta aí. O cara vai falar que é bruxaria, velho. É algo inacreditável, é, né? Fala, não, isso é um vídeo, alguém gravou um vídeo aí, né? Sim. É algo... Porque esse jogo de corrida, vamos falar, cara, a verdade, é o jogo, esse jogo que... é lindo, velho. É lindo. O jogo de corrida é um jogo que denotava a potência do videogame. Se você queria ver que o videogame era potente, você tem que mostrar um bom jogo de corrida. O que, que aquele jogo pode trazer de diferente, fazer, acontecer. Porque às vezes um jogo de luta, ele enganava. Se você pegasse um Virtua Fighter 2 do Saturno e botar com Tekken 2, você pode dizer que o Virtua Fighter 2 do Saturno é melhor. Mas quando você pega o Gran Turismo e pega o Sega Rally, você já fala, opa, o Gran Turismo é melhor. Então, o jogo de corrida, ele chama pra você olhar e falar assim, nossa, hein? Ele vai quer usar um tudo pra poder esse videogame aqui. Quer ver um jogo, ó, você mesmo, Sérgio, que você gosta de Rally, um jogo que eu gostei mais do que o Sega Rally, cara, é o... Como é que é? O Grid. O Grid 2, o 3, cara. Paz, cara, Grid, que jogo, é maravilhoso. A que jogo dele é bem massa, arte, mas ele, velho. Ele é maravilhoso. Nossa, velho. A Codemaster, né? A Codemaster tá fazendo um jogo de só que, tipo, eles foram espertos. Ou seja, eles fizeram igual o Forza lá, o Sérgio. Tem como, sim, você ligar todas as assistências e o cara, qualquer um, até qualquer um saber jogar. E tem o cara que tira todas as assistências e tem que ser o bichão pra jogar, cara. Entendeu? Sim. Eu ia citar ele. Esse jogo, joguei ele muito. Muito bom. Triste. Cara, um jogo muito bicho. Eu zerei o 1, o 2 e o 3. Eu só não zerei aquele que tem a demolição. Eu só não zerei aquele que tem demolição, cara. Como é que é o nome? Split Second? Ah. Não. É o Grid de demolição, cara. Que ele tem Rally... Ele tem os paradas tudo, mas ele tem demolição. Ele tem um negócio de demolição, eu esqueci o nome, cara. Ele foi um dos últimos a lançar pro 360, Fernando. Lá em 2013, por aí. É, muito, muito, muita coisa boa. Jogo de corrida... Infelizmente, galera, não dá pra falar de todos os jogos aí. Se vocês quiserem citar mais algum jogo aí, a live tá terminando, galera. Eu queria... vocês todos que ficaram aí, ficaram... 6 pessoas, 5 agora, né, que ficaram nos ouvindo aí, os vai chato, né, o Sérgio e Fernando. Jogadores de futuro. Considerações finais aí, Sérgio, fala aí, meu irmão. Ah, um papo bom, um papo agradável, só não gostei de vocês terem falado mal de Stunt Race FX aí, que é um clássico da Nintendo. Não sei como é que a Nintendo ainda não pensou em fazer um remaster dele. O novo clássico da atualidade agora. É, trazer ele pra nós aí. Que na minha humilde opinião é melhor que Virtua Race de Mega Drive. Nossa, mas tem que ser doente. Poderiam dizer que eu sou louco. Mas é isso aí. Eu tenho um canal no YouTube, quem tiver aí não conhecer, Game Office, só entrar lá, vai sair um vídeo novo final de semana aí, né, Nilson? Eu tá sabendo não, mas vai ser um vídeo por incrível aí. Que pareça, o Sérgio tá mantendo a regularidade, pá. Tô de botando... Tanto, de tanto encher o saco dele, eu acho que agora ele tá, esse mundo tá botando vídeo lá. Vai ser mais umzinho de paródia aí que vocês vão gostar. Tô preparando aí, vai ser legal. Esse último foi mais ou menos. Foi mais ou menos. É porque você não conhece. É que você não conhece a mulher. A mulher. A gente esses memes novos que parece do nada, cara. É maluco. Coisa de maluco. Tá precisando se atualizar. Preparando um show de bola. E tá mais bom. Um vídeo sobre emulação de PS2.
Muito bom. Ô, Sérgio, nós temos que fazer os últimos episódios de Shenmue, cara. Tô doido pra falar do anime, cara. Vocês estão vacilando. Mas o Vini tá com os problemas dele. Depois que ele voltar, nós faz. Tem que ser ao vivo. Tem que ser ao vivo. Luiz falou também que ia participar, depois vai para Portugal. Aí... Mas tem que ser ao vivo porque é mais fácil, não dá trabalho, entendeu? Uhum. Mas é só isso certo. Ou tinha mais alguma coisa? Não, só isso mesmo. Vou agradecer a vocês aí. Não, vai. Eu que te agradeço. E a galera aí. Não, eu que te agradeço tirar seu tempinho aqui para ter esse papo aqui. Fernando! Cara, só tenho a agradecer pelo convite aí, né? Tentarei aparecer mais vezes aí para a alegria da galera ou não, né? Vai saber. e é aquele esquema, cara. Como você falou, a questão do jogo de corrida, se a gente for pegar aqui, cara, se pegar 24 horas para falar de jogo de corrida, cara, vai ter muita coisa, desde 1970 e tantos lá até hoje. Grid 2, cara. Coisa. Deixa eu te falar, Grid 2, um dos melhores jogos que eu já joguei também, cara. Mistura arcade com simulador, hein? Nó. Vai saindo muito. Cara, vai saindo muita coisa de questão de que nem o Sérgio tava falando do Lamborghini mesmo, do Super Nintendo, tem o do F-Zero, o Mario Kart, várias coisas. Jogo, né? Você vai intercalando e até chegar onde o Sérgio falou do assento Corsa lá. Cara, você vê graficamente, questão de jogo é o que eu falo. Não dá pra saber onde os caras vão chegar mais, cara. Acho não. Que os caras vão ter que... Daqui um dia você pega, olhar lá pra fora o carro e olhar o videogame, né, Sérgio? Vai ser a mesma coisa, mano. No videogame é o carro. Vai jogar lá o assento Corsa é o carro. Tá lá no seu portão o carro, só entrar e jogar. Porque não é possível, cara. E uma coisa que eu parei pra pensar, galera, hoje eu não passei a intro, não. Vou passar agora, cara. O cara nunca passa a intro na entrada. Meu Deus do céu. Eu esqueci, mano. Eu na hora que você fechar. Mas não tem problema não pra nós fechar aqui, ó. Bora pra intro, galera, pra finalizar, ó. Eu não esqueci, Agora não. Eu não esqueci. Depois você faz você coloca no final, você coloca um fim retrô. É melhor. Mas o Fernando. Deixa eu só falar um negócio assim. O Fernando puxou uma coisa aí que eu pesquei aqui. A gente não sabe onde isso vai chegar. Eu acho que a gente já chegou aí num nível tão alto. Que a meio galera que estagnou, né, cara? Tá regredindo. Está saindo aquele. Como é que é o nome dele? Horizon Chase. Sim, que é igual o Top Gear, né, cara? É igual saiu aquele Slipstream também, que é uma parada meio. Joga o estilo de corrida da SEGA, mas aquele Super Scale. Então. É que você. A galera você pega assim, quer voltar para aquele saudosismo do jogo de corrida antigo também. Sim. É, porque você pega, que nem a gente tava falando no começo, pô, a gente jogava no controle, cara, um botão pra acelerar e um controle. E foi evoluindo, que hoje o cara compra um kit que tem um volante, marcha, acelerador e freio, e aquele trambolho gigantesco pro cara poder dirigir. Então, rapaz, tá chegando num nível que a pessoa, meu, o que mais eu posso fazer? Vamos voltar. Aí eu vou falar uma coisa escrota aqui agora. Vou falar uma coisa escrota aqui. Eu achei que eu nunca ia gostar disso, mas gostei e jogo legal. Aquele jogo de caminhão, como é que é? American Truck Simulator lá? Truck Simulator. Ah, não acredito nisso, cara, não, mano. Sérgio, gostei. É muito massa, velho. É muito da hora ver aquele bagulho. Para com isso. É muito legal. É legal. Quando eu olhei aquilo pra primeira vez, eu falei assim, cara. Não, agora tá na hora de acabar a live. Agora tá na hora. Não, tô nisso. É legal. Cara, é muito divertido. Nossa, é muito divertido, cara. Aqui, na boa, o Fernando, tem hora que eu pego, coloco lá, escolho lá a entrega pra fazer, né? Tem que levar, sei lá, um caminhão de charuto pra São Gonçalo, que é aqueles mods bem ruimzão, meu BR lá. Aí toco lá um Raça Negra lá, bota um Raça Negra pra tocar assim. Você só vai escutando um Raça Negra na viagem. É só de pensar que sua boca. Ai, meu Deus. Deixa outra boca. Eu sinto um gosto lá. Eu vi um cara jogando, né? Assim,
Você viaja, o cara jogando, o cara tava jogando, escutando Matanza, velho. No caminhão. Falei, mano, bum, bagulho explodiu, cara. Rapaz, é legal, você quer relaxar, cara, é você pega um Truck Simulator aí. Mas, ó, é de boa. Ó, de buenas. Já começaram a viajar na maionese, tá na hora de terminar a live. Não, eu quero agradecer. Se nós tivéssemos viajando na maionese, nós estaríamos falando do Golf Simulator, que é do simulador de carro. Aí você já tá apelando, pô. É, aí, então, tá, aí é viagem. Aí você já tá pro chorume das corridas. Não. Aí tem um simulador de pomba, é que fala de São Paulo, só. A meta é você cagar na pessoa. Eu quero agradecer todo mundo aí, o canal Mega Drive, o Oráculo Game, o Lohan aí. Né? Quem mais aí? Não teve muito que gente que comentou, não. Teve o nosso amigo, irmão da Lindsay. Ixi, essa que o Nilson travou lá? Travou. Agora vai ficar uma live infinita aqui agora. vambora, deixa ele aí. Travado aí. Travou mesmo lá. Pior que travou então, mesmo. Cadê? Vamos falar de Truck Simulator aí. Não, bom. Jogão, pô, jogaço. Não tem nem o que falar, cara. Meu, é bom demais, cara. É bom demais. Eu tentei instalar. Eu instalei uma vez aqui no meu notebook ruimzinho aqui, só pra diversão mesmo, assim, cara. E é divertido, cara. De vez em quando eu vejo umas lives. Tem umas lives do. Se não me engano, era o pai do Rato Borrachudo que fazia. Eu cheguei a ver. Ah, cara, era muito legal. É, caiu mesmo. Era muito divertido, cara. Era divertido demais ver aquilo. Eu não curto as lives que fica uma galera jogando o jogo naquelas pistas num horizonte assim de apertado, já viu? Sim, eles ficam num lugarzinho apertadinho, acho aquilo muito caído. Fala, ai, gente, tô sério. Não. Mas não, então, o jogo é muito legal. Esse estilo que você falou, que eu acho legal. Você faz uma viagem pra tal lugar, pra entregar tal coisa, pra fazer. Entendeu? Aí é legal, aí é divertido, cara. Pô, você pega, vai pra São Paulo, vai pra no seu. Ah! Ô! Mas voltei aí, ó. Eu voltei meu computador. Meu computador reiniciou. Tá lá, computador novo explodiu. Reiniciou já. Não, não é o novo, não, pô. Não é o novo, não. Ainda não montei o novo, não. Ó. Oxi, meu computador reiniciou. A gente vai acabar a live agora. Quero agradecer o que eu estava falando. Quero agradecer todo mundo que participou, deixou comentário. Puderem deixar o like, aí para agradeço a todos. E, galera, até a próxima live aí, galera. Ó. Valeu, galera. Tamo junto.